Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais uma live aqui no canal. Tamo de volta aqui hoje com Euro Truck Simulator 2, depois de alguns dias que vocês estavam pedindo aí vídeos de Euro Truck, lives de Euro Truck. Tamo aqui de volta com ETS2, beleza? Vamos jogar no mapa Eldorado hoje, beleza? E tamo de caminhão novo, galera. Vocês podem ver aqui, ó, tamo de Volvo FH12, beleza? Vou estar usando esse mod. Pra quem quiser baixar o mod, o link tá aí na descrição, beleza? E é isso, junto com o link do reboque que a gente vai estar usando também, beleza? Tá tudo aí na descrição. E aí, Raimundo, e aí, Yuri Gamer, e aí, Miguel Veríssimo, e aí, Rafael Paixão, e aí, Nájila Mona, e aí, Igor Alves, e aí, Kaique, e aí, Rodrigo Gabriel. Tá sumido, hein, Rodrigo? Como é que você tá, meu rei? E aí, Rafael Rufino? Galera, não tô sozinho, tá aí o TG, deixa eu desmutar aqui. Aoba! Aoba! Aí, bom? Ó, tá online, manda um salve pra galera aí, ó. Fala, galera do Ano Novo. Galera do Ano Novo. Galera, o canal do TG tá aí na descrição, beleza? Canal do TGzinho, corre lá e se inscreve pra tá dando aquela fortalecida. Só os barbeiros, não, só os motoristas qualificados aqui hoje, o Raimundo. Tem barbeiro aqui, não. E aí, Sad Noel, e aí, Cleiton? Valeu, galerinha que tá chegando e deixando o like na live. Tamo junto, mano. Aí, ó, tem um baiano buzinando ali embaixo já. É o TG Gameplay, galera. Cadê sua live? Vou entrar na sua live aqui. Minha live? Você vai dar um like na minha live, TG? Vou dar o pão de queijo pra você. Esses dias o YouTube, ele... Fui mandar dois contos pro seu YouTube, ele não colocou mensagem. Foi sem mensagem. Ah, tá. É porque você mandou só dois contos, em vez de você mandar 5 mil, sabe? Não, foi 6 reais, tá? Aí, tá vendo, galera? Tá errado. Tá vendo, galera? Já é um pão de queijo aqui onde eu moro. E eu comprei 4 pães com esse dinheiro que você mandou, patrão. Tá achando o quê? E aí, YouTube Zeca pegou rubro uma porcentagem, negro? Né? E aí, Jean? Cadê? Beleza. Galera, é o seguinte, a gente tá de caminhão novo aqui, ó, como eu disse a vocês, beleza? Tamo com esse Volvo FH12. Antes de eu iniciar da gente fazer qualquer viagem com esse Volvo, eu vou tunar ele, beleza? Vou tunar ele e vocês me ajudam aí na tunagem. Ó o ronco. TG também tá de Volvo FH12, beleza, galera? Vamos sair daqui de dentro dessa garagem. Olha ele aí, ó. Aqui. O ronco dele tá bonito. Não tá mais bonito que o TG. Que isso, rapaz. Que isso, que isso, que cara. Que isso. Ó lá, TG mandou 5 contos, baiano. Para de mandar dinheiro pra mim. Eu não vou te devolver esse dinheiro, não, hein. Nossa, quase derrubei a moto ali. Deixa eu colocar aqui em primeira pessoa, galera. Tamo descendo um morro aqui, ó. Aquele ali embaixo ali, galera, ó, é o reboque. O link do reboque também tá aí na descrição. Valeu, TG, brigadão, mano. O link do reboque também tá aí na descrição, pra quem quiser baixar, beleza? O brabo lá, o Fernando Gamer, liberou de forma gratuita lá no canal dele. Presente de Natal. Vou deixar sua live em segundo plano, que deu... Vejo os comentários também. Não, beleza. Aí, tá vendo, galera? Vocês podem pedir salve pro TG, não é só pra mim, não, tá vendo? Ok. Deixa eu dar uma resinha aqui, ó. Aqui na oficina. Como é que é o nome dessa daqui? Que é a oficina do Rogerinho, ou TG? Oficina do Rogerinho. Que é a oficina do Rogerinho que ajudou nós lá nos vídeos lá, galera, de ônibus. José tá comentando pela conta do pai dele na sua live. E aí, José? Então não é José, ué? Como é que é o nome do José? Ou é José? É Pedro. É Pedro. Ah, tá. Beleza. Aqui, galera, ó. Chegamos na oficina. Vamos tá desligando aqui o caminhão. E vamos estar personalizando esse caminhão, beleza? Vamos personalizar aqui e eu quero que vocês me ajudem. Configurador do caminhão aqui, ó. Quero que vocês me ajudem a personalizar aqui o Volvo FH12, beleza? Vou tirar aqui a câmera do volante, pode falar.
Salve, salve, Rafael. Não, galera, começou a flodar ali, salve. Ó, oh, Por louca, que galera. você falou? Ah, que eu falei pra você mandar salve, né? Tá todo mundo pedindo salve. Beleza. Olha aqui, galera, ó. Tem como deixar ele 6x2 e 6x4, né? Vou deixar 6x4. E nas duas opções tem como deixar ele rebaixado. Deixa ele rebaixado ou não deixa ele rebaixado, galerinha da live? Fala aí, manos. Deixa o FH12 rebaixado ou não deixa o rebaixado. Porém, vocês têm que, tipo, ir rapidinho, beleza? Enquanto isso, eu já vou colocando aqui, ó, o motor dele. Tem como colocar o motor diretão aqui, mano. TG. Vou lançar o diretão, então. O ronco dele ficar melhor. Depois você muda aí, TG. Lança o diretão também, que você colocou o último, não é? Coloquei. Lança o motor lá, ó, diretão, que vai ficar da hora, mano. Aqui no, na transmissão, galera. Vou colocar isso daqui, 12 velocidades. Rebaixado, galera? É pra deixar ele rebaixado? Então, beleza, hein? Vai ficar rebaixado. Vai ficar rebaixado, beleza? Nosso Volvo FH12 aí. Tranquilo, galera. É, vamos vir aqui. Ah, tá. O interior aqui é padrão, certo? A cor, galera. A cor do nosso Volvo FH12. Tem algumas estampas ali de empresas. Porém, não vou colocar a estampa de empresa, vamos colocar uma, nossa, mano, uma cor própria aqui no nosso FH12, beleza? Ele tava preto, não vou deixar ele pretão não, beleza? Isso aqui era para ser um branco, hein, galera? Isso aqui era para ser um branco, mano, ó. Thiago já tá zicando ali, falando que vai dar ruim. Quem falou? Thiago Moura. Aí, Thiago, qual foi, Thiago? Qual foi, Thiago? Já rebaixei ele, galera, já rebaixei ele, beleza? Deixei meu caminhão bem santista, tranquilo. A galera tá pedindo vermelha. Vermelho? Eles sabem que eu gosto de vermelho, entendeu? Eles sabem que eu gosto de vermelho. Tá Aí, vermelho e preto. quando eu deixo eles escolherem, eles pegam e escolhem o vermelho. Então, eu vou colocar o vermelhão aqui, né? O vermelho ganhou, galera. O vermelho ganhou. A maioria votou vermelho. Entendeu? E agora, mano, tem Olha lá. muito. O Deixa ele quê? hackeado, Gabriel pediu. Ó, hackeado vai ficar bom, hein? Tem muito, cara, acessório aqui pra gente colocar. Vamos colocar aqui, ó. Um climatizador aqui no caminhão, beleza? Nossa, mano, tem como lançar as buzinas marítimas aqui, TG. Você lançou no seu? O meu tem umas buzinas em cima dele aqui. Ah, então lançou. Aqui na frente é o que que é isso? Ah, a frente Tem dele ali antena também. a gente consegue. Nossa, mano, esse pretão aqui ficou da hora, hein? Vermelho tá da hora. Mas esse pretão aqui, eu vou deixar esse pretão aqui, galera. Esse detalhe aqui da borda ali do para-brisa do Volvo, beleza? Isso aqui é o quê? A antena, galera. Antena PX. O Acho quê? que tem 25 na gila. Quantos anos tem? É o 17. É 25, acho. É 17, galera. 17, velho. Galera, eu não sou fã dessas antenas, manos. Na moral, sinceramente, eu não sou fã dessas antenas aqui não, beleza? Eu vou deixar sem antena meu caminhão. Qualquer coisa depois eu coloco. A frente aqui. Ah, tá. Tem como a gente mudar aqui. Eu vou deixar no detalhe, pretinho. Beleza. Ah, o interior. Nossa, tem como colocar cromada, hein? Cromada ou pretão, TG? Deixa eu ver, tô vendo. Na frente, assim? É, a grade da frente ali. Acho que preto, mano. Acho que preto combina mais com vermelho. Galera, vocês têm que me ajudar também aí, beleza? A galera vai comentar aí, porque eu deixei o meu preto, né? Eu achei mais bonito. Esse aqui eu vou deixar o original mesmo. Aqui, se tiver como. Nossa, o vermelho aqui também ficou da hora, hein? Cromado. E o pretão. Nosso cromado ia ficar bonito também, cara. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, entendeu? Eu gosto de pedir opinião e contrariar a opinião, TG. Igual aqui, ó. Ele anda sem CNH, Augusta. Quem? Você? Tá maluco, rapaz? Aquele comentou que você tem 17 anos, tem carro? Ah, tá. É porque eu ando sem CNH, galera. Isso aí é verdade. Isso aí o TG falou verdade. Não é mentira, galera. Mentira, não pode não, viu? Vai, experimenta isso. Experimenta aí andar sem CNH. Placa, beleza. Ah, nossa, mano. Tem como a gente selecionar ali a numeração da placa, TG. Então deixa eu colocar aqui R. Ah, aí é da hora, mano. Cadê o D? R. Cadê o D? Cadê o D? Cadê o D? RD. Cadê? Que mais eu coloco? Números agora. 2. Aqui. Cadê o 0? 0. 2 e o 4. Aí sobrou um negócio no final ali. O que que eu coloco? Ah, não. Nossa, mano. Calma aí, galera. Calma aí, galera. Deixa eu trocar aqui, mano. Ó, o último aqui, eu vou colocar o número 4. O penúltimo, a gente coloca o número 2.
O antepenúltimo. Não sei se existe, né, galera? A gente coloca o 0. E o ante do antepenúltimo, a gente coloca o 2. E o ante do ante do antepenúltimo, a gente coloca a letra G. Certo? Aí deixa eu ver como que vai ficar aqui a nossa placa, galera. Vamos ver. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Querem clicar? RDG 2024. RD Gameplay 2024. É isso aí, galera. A placa tá no jeito aqui já, mano. Aqui a lateral aqui, mano. Os detalhes. Aqui eu vou deixar preto, hein, TG. Vai ficar top preto, galera. Mano, todo preto essa parte que você tá deixando cromado e preto. Ali embaixo, ali. Retrovisão, não tem como mudar. Aqui tem como colocar... Ah, esses aqui parece são... Parece um bigode. Acessórios lá dentro. Beleza. Eu vou mexer, não. Rodas, galera. Eu não sei se eu mexo nas rodas dele, cara. Vou deixar as rodas originais. Porque não tô com um pack de rodas aqui, não. Beleza? Então vou deixar as rodas originais. Vou trocar aqui só os pneus. RD. Você já tentou fazer um comboio com a galera da live? É isso que eu tava querendo fazer, TG. Tipo, quem tem um mapa Eldorado, entendeu? E aí a gente coloca, tipo, um mod só, que seja gratuito também. Fala com a galera qual que vai ser. Porque eu acho que é 8 pessoas só que dá pra entrar nesse servidor aqui do Eurotruck, né? Os caras já fizeram o servidor, tipo, que cabe 250 pessoas já, pra mais, se eu não me engano. Mas esse daqui, igual a gente tá aqui agora... Ah, mano, eu não vou personalizar outra placa não, mano. Agora eu fico com preguiça. É 8 pessoas, entendeu? Aham. E aí, tipo, eu queria muito fazer, cara. A gente usa, tipo, um mod só e o mapa Eldorado. Ó, vou falar por mim que eu acharia da hora. Colocar, fazer comboio com a galera, subir naquela montanha, sabe? Tudo estreita, bem estreita mesmo. Acho que é a serra. Essa é isso, serra. Aham. Essa é mesmo. Claro que a galera, ninguém ia jogar ninguém lá de cima, né? Porque todo mundo aqui é... Bom motorista, né, TG? Com certeza. Com certeza. Esse com certeza dele foi bem duvidoso, galera. Cara, meu caminhão tá ficando muito feio, galera. Mas eu tô gostando, mano. Quero saber a opinião de vocês. Tem como colocar ali o Volvo cromado ali. Vou deixar, gostei. Certo? Isso aqui é o quê? Ah, nossa, tem como colocar defletor nele, TG. Você tá moscando aí não colocar defletor, hein? Tipo um penteado no caminhão. Olha aí, ó. Acabei de colocar em cima do caminhão. Mas o meu tem. Colocou? Coloquei, pô. Ó, tem uma prancha da França aqui e uma prancha do Nescau. Vou deixar uma prancha da França. O que é isso aqui? Vou colocar uns tanques ali, sei lá o que, que é isso. Deixar sem. É só na cordinha mesmo. Ah, não. O meu tem alto-falante. Rapaz, pra que time eu torço? Cruzeirão Cabuloso, maior de Minas Gerais. Campeão da Sul-Americana no ano que vem. Beleza. Ah, tem como colocar os adesivos aqui no vidro, só que eu não gosto de adesivo no vidro, galera. Vamos pra parte interna aqui do caminhão, beleza? Nossa, mano, interior do caminhão aqui é complicado, gente. Tem como colocar uns volantes mais bonitinhos, cara. Vou lançar esse volante aqui, mano. Esse. Vou lançar esse volante aqui, ó. Vou deixar esse daqui por enquanto. Aqui é a antena, não vou mexer. Coruja. Ah, mano, isso aqui é uns negócios aqui que eu não sei o que é. Mas tem uma anteninha que eu coloquei aqui. Umas luzinhas chatas que de vez em quando eu encontro com os caminhoneiros na BR e eles tá com aquilo ali. Homenagem ao The Hunter, hein, galera. Vou deixar esse bichão aqui, ó. Esse cervo ali. Aqui eu não vou colocar nada porque aqui vai o rádio PX e o GPS. Beleza? Ali a antena. Não, beleza. Aqui os adesivos que eu disse que eu não vou colocar. Tranquilo, tá sem webcam por quê? Porque eu tô tunando o caminhão, mano. Tipo, deixar a câmera do volante aqui, sabe? Mas deixa aí já que vocês fazem questão. Pack de almoço instantâneo. Extintor de incêndio, né? Ou minha mala de viagem? Deixar minha mala de viagem aqui. E agora aqui no banco do carona, TG, eu poderia colocar a Ada do Resident Evil aqui. Né? A mãezinha? É. Tem uma mulher aqui que parece aqueles animes chinês, né? Tem uma aeromoça aqui que eu não sei o que ela tá fazendo aqui. E tem uma outra moça aqui dentro. Aí tem os negócios também, os papéis de entrega. Eu vou deixar o papel de entrega, galera, que eu sou uma pessoa comprometida, beleza? Tem como colocar um sonzão aqui, mano, pelo amor de Deus. E tem como colocar a mulher aqui atrás de novo, cara. Tem como você andar aqui dentro aqui, ó. Com duas mulheres aqui, ó, tá queimado. Deixa a minha aqui. Ficava atrás. Não, eu tirei. Então agora eu coloquei o somzão. Somzão é prioridade. Eu tirei, que eu sou um cara comprometido. Sou um cara comprometido, galera. Deixa ali. Tem como pendurar o que aqui? Um pinheiro de Natal? Uma meia de Natal, né, galera? Natal tá passando aí. Beleza.
É isso. Vamos deixar a meia de Natal aí. E tá pronto, galera. Tá pronta aí a tunagem do nosso caminhão, cara. Vamos confirmar aqui. Beleza? Deixa eu confirmar. Valeu, Olenka Pereira. Confirmei, galera. Olha aí, ó. Nossa, TG, tá rebaixado. Oh, na moral, ficou muito lindo, TG. Deixa eu ligar ele pra ver o ronco. Ó o ronco diretão, TG. Olha só, olha só. Você viu, né? Não tem ninguém dentro do meu caminhão, não. Dentro do meu caminhão. Dentro do meu caminhão não tem ninguém, não. Você colocou? Não, dentro do meu caminhão tem nada. Coloquei pro ronco diretão. E aí, José Márcio? Feio ficou seu reflexo no espelho, José Márcio. Tem coragem de falar que esse caminhão aqui ficou feio, rapaz? Rebaixadão ainda? Vou pegar ele lá agora. E aí, Rodrigo Gabriel, valeu, mano. Presente de ano novo, muito obrigado pela donation. Tamo junto. E aí, Felipe Games? Galera, valeu todo mundo assistindo a live. Lembrando que o canal do TG tá aí na descrição, hein, galera. Galera, pesamento do TG pro TG jogar Euro Truck, galera. Deixa eu passar aí, TG. Nossa, o ronco ficou da hora, não hein? Não tô te vendo. É que eu tô aqui pra trás, eu vou virar aí agora, ó. Eu dei ré em vez de ir pra frente. Cadê, cadê, cadê? Para aí. Gente. Alto. Acho que dá aqui pra você passar, hein? Ó. Ó o TG aqui, galera. Ó o TG aqui, galera. Ah, você colocou rebaixado, velho. Eu rebaixei, rebaixa o celular também. Vou mexer lá enquanto você coloca no reboque. É, tá? Rebaixa o celular que eu vou pegar o reboque. Bem na hora, você viu, né? Você viu, né? Bom que você nem precisou falar nada, que você já viu que, tipo, um homem apaixonado, certo? Nunca faz um trem desse de colocar nem no joguinho online mulheres dentro do veículo dele, certo? Olha aqui, ó. Só eu e Deus dentro do meu caminhão. A meiazinha ali da do Natal. E é isso. Ó, já apertei o botão errado aí, galera. Foi mal. Nada de mulheres aqui dentro. Galera, dá pra suspender ainda mais a traseira desse caminhão aqui, tá, galera? A buzina. Que isso, José Márcio? Isso é porque você tá brincando, hein? Imagina quando você quiser me ofender. Deixa eu parar aqui. Coloca no neutro. Ó o ronco. O caminhão do seu amigo ficou feio. Que isso, rapaz? Olha isso. Nossa, ali entrou pra dentro do chão. Ó, que isso aí, Miguel. Vou deixar bonitão, Miguel. Fala aí, Miguel. Como você quer que eu deixe o meu caminhão? Espera aí, ó. Fala com o TG aí, ó. Aí, agora sim, galera. Agora a gente tá pronto pra partir pra primeira viagem com esse caminhão. Você posta vídeo e faz live todos os dias. Vou fazer live com mais frequência, galera. Tá com muita saudade de jogar Euro Truck. Porém, jogar Euro Truck sozinho dá sono, mano. Quem acha que o caminhão ficou top, digita 1. E quem acha que o caminhão ficou feio, digita 2. Eu acho que ele ficou top. Galera, eu vou pegar o reboque aqui, mano. Porque a gente vai usar um reboque. Reboque, gerente de reboques. Aqui, ó. Tanto o caminhão, galera, quanto o reboque, o link tá aí na descrição, beleza? Pra quem quiser jogar, é gratuito. A galera da live vai te entregar, tô de olho. Ah, a galera tá de prova aí, rapaz. Um homem apaixonado nem cogita colocar mulher no veículo, nem no joguinho online, entendeu? Nunca que o cara faz isso. Três significa o quê, galera? Tem como arquear até o reboque, TG. Só que eu não vou arquear o reboque. É. Não vou arquear o reboque aqui na live de hoje. Miguel falou pra colocar rebaixado. Vai rebaixar esse caminhão também? Vou. Enquanto isso, enquanto você procura, eu vou procurar uma carga aqui pra gente, beleza? Beleza. Mercado de trabalho, galera. Mercado de carga. São Sebastião. Ixi, não tem carga pra nós em São Sebastião, não. Você acredita? Vou colocar um negócio fulano também, não, ronco. É, lá no, tipo, o negócio do motor diretão. Deixa eu ir naquela empresa ali da frente ali, galera. Onde bugou aquele dia. E os carros ficaram batendo em mim. Mas vou ver se lá tem trabalho. Aqui eu vou ter que fazer a curva mais aberta, né? Nossa senhora, isso é porque eu disse que eu ia fazer mais aberta. Calma, galera, isso é isso que dá ficar muito tempo sem jogar Euro Truck, mano. Calma, calma, vocês têm que ter calma. O negócio, vocês não têm calma, vocês são ansiosos. Alguém vai de F nessa viagem. Como é que eu falo que não vai dar nada, que aqui tem motorista, depois de fazer isso que eu fiz ali, nessa curva?
Aí é sacanagem. E aí, SP Johnzinho? Foi aqui que os carros bateram em mim aquele dia, galera. Tava doidão e doidões aqui, mano. Eu espero que hoje eles não façam isso. Abre aí, empresa. Só que eu tô com medo. Pera aí, caminhão. Vamos entrar aqui, ó. Ver se tem trabalho aqui, galera, nessa empresa. Nossa, se tiver trabalho nessa empresa aqui também, nós não vamos conseguir sair dela não, hein. TG, eu acho que a gente vai ter que ir pra outro lugar, ou vou mudar o horário aqui. Beleza. Deixa eu mudar o horário aqui. Tem que lutear, ó, Raimundo. A galera não gosta que luteia. Mudei o horário. Deixa eu ver. E aqui segue sem carga, TG. Deixa eu ver onde vai ter carga aqui. Que aí a gente já vai pra lá pegar. Tô procurando as cargas, galera. Nossa, tá tendo carga lá pra cima, viu? Mas compensação também tem muitas cargas. Carvão, fertilizante, batata, 80 toneladas. Eu disse no título da live que a gente ia pegar a carga pesada, galera. Eu disse, mano. Carvão de Jacupiranga para Iqueraçu. Batata de Sidou para Jacupiranga. Tô chegando, Olença. Perguntou onde tá o parceiro de viagem. Chegando. Ah, tá. Tá chegando o parceiro de viagem. Tá arrumando o caminhão dele lá. Fazenda Rodô Brasil para Jacupiranga, TG. 80 toneladas de batata. Porém, de onde a gente teria que sair, eu acho que a gente não sai. Porque vai agarrar lá na saída. Mas você quer pegar lá? A gente pega. Pode ser, pode ser. Terminar aí, você faz a viagem rápida lá pra Fazenda Rodô Brasil, então, beleza? Então, vamos fazer agora já que eu tava saindo. Já terminou já? Já. Foi pra lá. Como que é o nome mesmo? Fazenda Rodô Brasil. Deixa eu ver na sua live onde fica mais fácil. É aquele lugar lá dos ônibus? Eu vou dar um. Aqui, ó. Não. Foi na câmera zero ali pro local de pegar o trabalho, porque senão a gente vai demorar pra pegar a carga. Galera, vocês estão confiantes. Eu sei que vocês estão confiantes, galera, porque vocês confiam na gente, entendeu? Então, vocês não estão achando que vai ter acidente nem nada do tipo aqui hoje não, né? Vocês acham que a galera confia, né, TG? Oh, com certeza. Todo mundo comentando positivamente. Aí, ó. Mostra o caminhão do seu amigo. Na hora que ele chegar aí e carregar, eu vou mostrar, mano. Beleza? Quem vai tombar primeiro? Ninguém, mano. Aqui não tem dias, não tem arma X aqui não, entendeu? Aqui, qual foi, Rodrigo? Deixa de lera-lera, velho. E valeu, galerinha do like. Tamo junto. Deixa eu pegar aqui, ó. Mercado de carga. 80 toneladas de batata, entendi. Tô chegando, né? 50 quilômetros, Fazenda Rodô Brasil pra Jacupiranga. Tem uma de fertilizantes da Fazenda Rodô Brasil também pra Juquiá, 54. Vamos ir pra Jacupiranga, né? Vamos, tô chegando. Se olhar pra trás, você vai ver, eu acho. Beleza. Cadê o TG, galera? Deixa eu ver aqui. Olha o TG chegando ali, ó. Olha ele vindo buzinando lá, ó. Buzina com a outra buzina. Eu não sei. N, eu acho que é N. Aí. Ah, é meu. Aí, ó. Vou pegar aqui, aí você pega a mesma carga aqui, ô, beleza? Beleza. Calma aí. Se o dia estivesse aqui, ia dar ruim. Não, isso aí é com certeza. Você vai pegar ou já pegou aqui o trabalho, a carga? Eu já peguei o trabalho. Eu acho que você tem que ir lá no negócio do menu, não sei, eu não sei como é que faz pra pegar o mesmo trabalho do outro aí, não. Mas eu sei que no menu, visualizar e pegar o mesmo trabalho, alguma coisa assim. Fica tipo no negócio do... Ah, sei. Do comboio. Isso. Deixa eu carregar aqui, galera, o caminhão. Nossa senhora, TG, o trem é grande, viu? O trem é grande, TG, o trem é grande, o trem é grande. Vou ligar aqui, ó. Nossa senhora, mano.
Olha isso aqui, galera. Vai pegar no teto. Nossa! Quase arrancou o telhado ali, TG. RD, deu aqui, ó. Falha em encontrar um trailer compatível com a empresa de origem. Como assim? Nada que eu coloquei pra pegar o mesmo trabalho. Você visualizou e pegou o mesmo trabalho? É, daí deu assim, falha em encontrar um trailer compatível com a empresa de origem. Se colocar caminhão, reboque fornecido? Não, não vai também. Caminhão, reboque próprio. Isso, é caminhão, reboque próprio, tem que colocar. Deu? Acho que deu. Tá mostrando meu caminhão, tudo, só que deve tá cheio de coisa em cima nele, tá mostrando. Já peguei. Ah, tá, pega então. Peguei. Ah, tá mostrando agora, agora foi. Carrega aí. Galera do céu, a carga muito grande, mano. Lembrando que esse reboque, o link dele tá aí na descrição, galera. Do Fernando Gamer, mano. O brabo. Caminhão carregado, ó. Volvo FH12 já tá no jeito. Só esperando o TG pra gente iniciar. Ó o tamanho disso, TG. Chega. Pega aqui agora, meu. Tá indo da Fazenda Rua do Brasil com destino a Jacupiranga. São 50 km de viagem. Transportando 80 toneladas de batata. Vai tombar? Vai tombar não, Raimundo. Eu suspender a frente do caminhão aqui um pouquinho, porque tá muito baixo, galera. Tô pronto, hein? Cadê você? Tô dando a volta aqui, ó. TG, só que tem um problema. Eu tô achando que a gente não vai conseguir passar naquela saída lá. Ó o TG ali, galera, ó. Vamos na frente? Pode ir na frente, pode ir na frente. Ó o caminhão. Acho que não vai dar legal não, viu? Ó o caminhão do TG aí, ó. Eu quero saber como que não vai chamar o Rogerinho aqui. Rapaz, eu quero saber como que a gente vai sair lá na frente lá, porque lá eu acho que tem tipo uma porteira. Nossa, velho. Olha isso, mano. Quer que espere aqui? Você já tá vindo? Tá tô vindo? Tô aqui já, tô aqui já. Então bora. Você tá doido, TG. Imagina, TG, o comboio completo, tipo, 8 caminhões aqui. Pegando serra. Não, pensa pegando serra. Nossa, velho. Acho que não dá, né? Não tem trabalho, acho que vai pegar batata na serra. Rapaz, o negócio é estranho andar, viu? Vamos ver se você vai desenvolver lá no asfalto. Ah lá, tá vendo que lá na frente tem tipo um telhadinho? Tô vendo. Como é que acho essa... que passa aí no telhado, acho que no telhado passa. Mas se tiver alguma coisa embaixo, acho que não. Será? É, pelo que eu tô analisando aqui, acho que passa sim. Quero ver na curva. Não, acho que... não sei. Não vai passar não, TG. Olha a altura desse telhadinho, mano. Olha o telhadinho ali, galera. Acho que não passa não, hein? Não, e além de passar no telhadinho, tem que fazer a curva. Nossa senhora, calma cuidado, aí. Cuidado, vai calma devagar, aí. Vai devagar, vai devagar. Mano, acho que no telhadinho passa, mas na curva não passa. Faz a curva aberta. Olha o problema aí, galera. Tinha um lugar melhor não, cara? Uai, rapaz. Confio em você, rapaz. Olha o homem fazendo a curva aí, ó. Vai que dá, vai que dá. Aqui já quase passou já, parece que passou, TG. Deu trabalho, mas foi. Passou já. Foi, boa, boa. Agora me aguarda aí, hein. Tô esperando, tô esperando. Agora é minha vez de sair daqui, galera. Agora é minha vez de sair daqui. Nossa, eu acho que eu já fiz besteira aqui e não ia fazer a curva tão aberta. É difícil, tá? Calma, calma, calma. Tudo sob controle. Salve, Thanos. Olha o Thanos pedindo salve aí. Salve, Thanos. E aí, Thanos? Tá sumido, hein, meu rei? Ixi, pegou o carro aonde? Mano, nossa! Acho que pegou no telhadinho. Não pegou, sabe aonde? Na cerca, TG, da esquerda, mano. Mentira. Sério, velho. Nossa, que vacilo que eu dei, mano. Eu fui muito pra esquerda ali, ó. Vou ter que acertar aqui, galera. Sem pânico, sem pânico. Sem pânico. Não, tô até vendo você aqui. Tô vendo de perto. Beleza. Sem pânico, sem pânico, sem pânico. Hashtag barbeiro aí, galera. Não, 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 não. Foi erro hashtag de cálculo. Barbeiro. Erro de cálculo, galera. Erro de cálculo, mano. Quem não comete erro de cálculo, vai falar que você passou de primeira na matemática lá na sua escola, pô. Já bateu? Tan, tan, tan.
cara, não perdoa não, mano. Vai que Calma, dá, cara. vai que dá. Calma que vai dar, galera. Vem, vem que dá. Nossa, se... Foi, passou acho que tem ali? nem. Passou, passou, agora vai. Nossa, mano! Você tá maluco, mano. Vambora, DG. Bora, bora. Deu bom, galera. Tem barbeiro aqui não. Oxe, freio, calma, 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 freio, freio do nada. O quê? Oxe, rebaixou meu caminhão. Eu nem sei com que rebaixa o caminhão, velho. Ixi, será que você não configurou lá, não? RD, a frente do meu caminhão tá muito baixa, você não tem noção. Você não configurou lá algum atalho aí pra rebaixar, não? Eu tinha colocado a sua e do teus. Do teus não, do Dias. Uai. Rapaz, a câmera 8 toda hora entra na carga de tão grande que essa carga é, velho. Ah, acho que é o. É o For. For? Aí, ó. Bora, galera. Tem que ser barbeiro. Galera, saiu de boa ali, galera. RD ganhou carteira no sorteio. Sai daí, mano. Depois eu vou aumentar o barulho ali do. Do ronco do caminhão. Pelo menos a Nossa, gente não vai ter que passar naquele atoleiro doido lá, TG. Pelo menos isso, mas aqui embaixo tem uns morrinhos aqui já, hein? Não, aqui é só ir devagar. Falou o cara que tá com a frente do caminhão rapando o chão. E eu não consegui levantar ainda. E aí você tem que ver o atalho que você colocou pra suspender agora. Tinha colocado o mesmo do Dias. Olha o TG indo embora lá, galera. Carteira comprada na Shopee. Sai daí, galera. Tem nada de carteira comprada aqui. Cuidado, cuidado, por vir aqui, viu? Olha o que o Thanos falou. Eu não sumi, não. Você que faz live. Thanos, tá tendo live todos os dias, Thanos. Nossa. O cara se refutou aí ao vivo. Todos os dias tá tendo live e o cara tem a coragem de dizer que eu não faço live. Galera, quem tá mentindo? Eu ou o Thanos, galera? Vou esperar aí. O que aconteceu aí? Tá parado. Tô indo aqui. Por vir à direita de novo, viu? Pra e agora é na avenida. É, lá na frente. Só que agora é na avenida, né? Não, agora tá mais tranquilo. Cadê o Dias, melhor motorista do ETS? Agora você falou pouco, mas falou mentira. O Dias eu acho que não tá em casa, não. Não, que é de boa essa curva aqui. Beleza. Meu caminhão tá muito bonito, Eduarda. Valeu, Eduarda. Vai. Vai, caminhãozinho, que eu vou comer um pouco de faixa. Live agora é só ano que vem. Eu vou lançar essa ainda, Raimundo. Nossa, ID. Que isso, ID? Oxi, não sei. Buraco no chão, eu acho. Ih, rapaz. Aí, tá indo. Que eu mapa acho que é tá muito esse? Baixo, na verdade, ID. Esse é o mapa Eldorado, galera. Eldorado Pro. Fazer a curva aqui pegando a outra faixa. Nossa, mano. Bora. Você tá doido? Coloquei um bonequinho com um chifre aqui no escudo. Parece o Thor. Acho que é o Thor. Eu coloquei, foi o... Um cervo ali em cima, é. Ó o busão. TG, bota pra andar esse caminhão aí, TG. Só lembra que você tá com 80 toneladas. Não vai capotar, não. 80 toneladas com o negócio raspando tudo no chão aqui ainda. Pois é. E, nossa, e esse Volvo é forte, hein, velho. Tá puxando, ó. O barulho do pneu. Deixa eu fechar essa janela aqui, galera. Aqui já acabou a marcha, viu? Eu acho. Nossa, eu fechei a janela, o barulho aumentou. Vou abrir a janela de novo. Beleza. Bote pra andar, galera. Bote pra andar. E aí, José Maria, tudo jóia? Bota curva pressão. Acentuada pra esquerda. Pressão, neném. Olha o TG ali como é que vai. Carregar de batata. Vou desacelerar um pouco, hein? Nossa, eu vou desacelerar. Eu tô 120 aqui. Você também, né? Eu tô 190. Que isso? Ah, não, não, não. É 109. Cuidado, seu caminhão tá. 79. Seu caminhão tá balançando, hein? Tem muito buraco aqui, cuidado. Ai, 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 Vixe, ai. Polícia, espupu. Polícia. Aí. Segura, galera. Tá assistindo na TV, no celular. Ai! Aí, Rubens, ó. Quase que eu bati por culpa sua, hein, Rubens. Mano, tô com muito medo de passar num quebra-mola aqui. Tem quebra-mola aí na frente, hein? Então, tá muito baixo. Olha isso, mano. Caminhão baixo e a carga alta, galera. PRF vê isso aqui, vai parar nós, mano.
DG vai ser o primeiro a capotar. Olha lá o Rodrigo jogando uma praga, não sei lá, DG. Eu tô concordando com ele, o negócio tá muito baixo. Que isso, rapaz. Tem que botar pra gerar, ó. Bote pra gerar. Trânsito, hein? Eu liguei até pro escalerte, ó. Trânsito. Cadê a musiquinha? Tinha que colocar a musiquinha aqui, ó. Ó o quebra-mola aí, ó. É. Quem vai botar, botando é eu. Um Gatorade com misturas do além. Tem que lançar a musiquinha. Bombada. Eu sei que eu tô errado andando assim. Eu sei. Eu sei. Mas nós temos que faturar. No fim do mês tem as contas pra nós pagar. Aí, ó. Quase bateu por carteira comprada. Que isso, velho. E não tem carteira comprada, não. Cadê o drone que me segue aqui? Olha o drone que segue aí, galera, ó. Em cima do caminhão. Não entra na frente, não. E a gente vai entrar no... Naqueles enforca-gato, né? É o nome? Enforca-gato? Enforca-gato? Rotatória? Ah, sei lá. É na rotatória, isso aí. Enforca-gato do Neida. Bota um DJ parecido Jefinho. Aqui. DJ Jefinho tá pronto aqui pra soltar a playlist. Quebra-mola quase não existe. Não, parei ali, pô. É, de canta demais. Eu tô ligado, mano. Tem hora, galera, que eu penso em parar de gravar gameplays e virar cantor, entendeu? Eu sei que eu já tenho vocês pra me apoiar. Então, tipo, já vou ter uma base boa de começo, entendeu? O TG, tipo, se a gente quiser virar MC ou fazer uma dupla sertaneja, o TG vem comigo. Com certeza. Né? Inclusive, nossa, já te chamei já. Aí, ó, tá vendo? E aí, Dias? E aí, Dias? Eu aposto que nem em casa você tá, então não adianta fazer esse drama todo aí, porque esse drama não funciona, Dias. Entendeu? Esse drama não funciona. Aí, ó, nós tá carregado aqui, ó. Nós tá carregado aqui com o batateiro lá em cima, ó, alto. 80 toneladas de batata. Batata por um ano aqui. Batata por um ano. E aí, Jean Santos, salve, salve, mano. Ó a polícia ali, ó. Parou, o RD, cara. Comercial no meio da live. Apareceu aí, mano. Pô, tomara apareceu. Que apareça mais. Isso nem é PRF não, né? Senão nós ia estar no sol, TG. Não. Cadê, TG? Bote pra gerar. E eu tô aonde, meu parceiro? Você não falou que ia sair, meu parceiro? Eu terminei de te ajudar lá a você gravar. E você falou, vou postar esse vídeo antes de eu sair de casa. O que, que você entende assim, TG? Que a pessoa vai estar em casa ou que vai sair? A pessoa quer tá com pressa pra editar o vídeo logo, pra postar, pra sair. Sim, ou que a pessoa tá com pressa pra gravar o vídeo e com medo da pessoa que ajudou pedir pra gravar também, não é? Faz muito sentido. É, pois faz é. Faz muito sentido. Faz sentido. Essas malandragens aí a gente já conhece. Calma aí, 21! Calma aí, 21! Eu cortei na frente dele, hein? Eu fiz ele frear ali, gente boa. Valeu! Humilde! Cola então, Dias. Que isso, velho, que isso, velho. Não, pô, cola isso. Nós estamos na primeira viagem disso. Acabou de começar ainda. É, ué. Nós te liga aqui. Tem que te mandar dois mods. Eu te mando no WhatsApp, menor. E você já bota pra gerar com nós. Cadê o Cedes? Você não tá nem prestando pra mim. Eu fiquei... Perdi a força ali por causa do Fit Uno. Vou soltar um pouquinho. Botou medo no Uno. TG, pra mim essa carga sua tá de lado, TG. Nossa, pior que ela tá, RD. Pois é. Ela tá muito de lado, ela tá muito. Nossa, a minha também, velho. Ô, Dias, qual que rebaixei? Qual que a técnica? Galera, olha a carga, galera. 80 toneladas de batata tocando o céu. E aí, Murilo Flog, tudo jóia, mano? Vou colocar um lameiro? Depois eu vou colocar um lameiro aqui. Se tiver, né? Cola aí, Dias. Salve, Miguel. O Miguel tá tinha comentado que não gostou do meu caminhão? É pra fazer raiva na gente que ele aparece aí e conversa afiado, galera. É pra isso que ele aparece aí. Nossa! Ah, não, calma aí. Cinematographic. Aí, ó. Mas aí, Dias, como que levanta o caminhão? Nossa, onde, TG, a PRF tá na cola aqui, hein? Cadê? Ó, tá atrás aí? Ó, nossa, mano. Eu não vou fazer gracinha, não. O PRF tá ali atrás. Eu também não vou fazer gracinha, não. Fazer gracinha, pô. Olha lá, galera, ó. Olha o cidadão mandando a quebrona ali, ó. PRF tá na cola, hein?
Isso, o máximo que isso vai acontecer é capotar. Até parei. A PRF aí, a PRF aí, ó. Fica moscando aí, pai. Ixi, vai derrubar a PRF. Vou não, pô. Tinha um buraco ali. É pra testar a paciência, Rodrigo. É só isso que ele tá querendo fazer, mano. Entendeu? Cara desse aí, mano. A gente tinha que banir, certo? Acho que era isso que tinha que fazer. Mas por que, que o Dias não tá com a DM, com o moderador? Ou não foi aqui, foi no RT? Não, foi aqui que ele ganhou o moderador. Ele fica em call privada com o TG, doido e desumilde. Eu vou nem falar nada não, bu. Vou nem falar nada não, só botar pra geral, ó. Tome, receba. TG, TG, acelera essa carroça sua aí, TG. Não tá nem, tem nem marcha mais pra trocar. Tô chegando aqui, ó, aqui onde eu tô aqui já, ó. Tô chegando. Vendo. Chegando no 100 aqui, ó. Cheirando a sua polpa. Ó, o Mustangão. Na esquerda, é o Mustang. Conversível ainda. Valeu, Thiago. Muito obrigado pela donation, mano. Feliz ano novo pra você também, pra sua família. Nossa, TG, eu achei que você ia frear, cara. Não. Tirei o pé do acelerador e meti o pé no freio aqui agora do nada. Ah, verdade. Valeu, Thanos. Muito obrigado, mano. Se tornar a lendinha do canal aí, ó. É nós. Tamo pertinho. 6 km já. Tamo perto? Nossa, que medo de... Véi, em primeira pessoa, parecia que sua carga ia pegar na ponte ali, no viaduto ali, véi. Eu tô vendo aqui, vou ver. Vai passar agora pra mim. Ô, Fiorino. Decide o que você vai fazer, Fiorino. Não, nem pa... Nossa, TG, nós esqueceu da thumbnail, TG. Ué, que... dá pra tirar aqui? Cadê? Vai pro acostamento, deixa eu te passar. Vai quando nós tiramos na cidade já, ó. Tá vendo, galera? Nós esquecendo da foto, galera. Vocês não falam nada. Ninguém fala nada. Ninguém falou, pô, RD, você não tirou a foto ainda, RD. Nossa, TG, nós vamos ter que entrar ali, TG. Você consegue entrar no acostamento? Sim. Ih, mas essa Kombi aqui tá de sacanagem, hein? Aqui, ó. Calma aí. Calma aí, TG. Vem devagar aí que eu vou parar aqui pra nós tirar a fotinha aqui, ó. Segura aí, segura o trânsito aí. Eu já vou parar aqui, aí você vem chegando. Calma aí, segura aí. Galera, tem que tirar a fotinha, galera. Vocês estavam... Não, mano. Ninguém ia me falar da... Ia me lembrar da foto, TG. Tá vendo? Consegui. Suspender? Não, levantar meu caminhão. Aí, ó. Calma aí, galera. Calma aí, galera. Ninguém ia falar, mano. As fotos sempre... Cadê? Vem chegando aí, TG. Vem tipo no rumo também, sabe? Tá. Um pouquinho na sua esquerda, na direita ou no meio? Da direita. Calma aí. Liga os seus faróis aí. Calma. Aí, joga um pouquinho pra esquerda. Calma aí, deixa eu fazer um negócio aqui primeiro. Calma aí, rapidão. Não anda não, hein? Tá. Vou mudar o sol, o céu aqui, ó. Beleza. Mano do céu, ninguém ia me lembrar das fotinhas, mano. E o Thanos tava comemorando que você não ia tirar foto. Tava? Aham. Uhum. Lá, tá vendo, mano? É, galera. Os de verdade eu sei quem são. Vem chegando aí, TG. Na direita? É, pode vir. Vem chegando. Aí, calma aí. Segura. Joga um pouquinho pro outro lado. Pra esquerda? Isso. Pode ir. Aí, calma aí. Segure. Não, acho que esse que eu tirei aqui ficou da hora. Valeu, Diz. Muito obrigado por se tornar a lendinha do canal, mano. Tamo junto, cara. Muito obrigado. Aqui deu, TG. Boa. Eu deixei meu caminhão morrer aqui. Deixa eu passar o seu, então. Aqui, Dede. Fica parado pra ver se tá parado aí, ó. Pera aí. Deixa eu voltar. Deixa eu colar do lado. Passa aqui que as fotos já foram tiradas. Vou passar aqui, ó. Olha o TG. Olha aí, galera. Tá baixo. Nossa senhora, ficou o para-choque dele todo no. Agora vou... no quebra-mola. Nossa! Agora eu erguei ele, ó. Cadê? Ergue aí. Nossa, subiu de uma vez. Agora foi. Bora. Bora que a gente tá chegando no nosso destino, galera. 200 fotos. Não, isso aqui é só da primeira viagem. Nossa, começou a chover, deixa eu fechar os vidros aqui, galera. Tem pertinho aqui já.
Começou a chover. Ixi, aqui é rua que desce que sobe. Ô, oh, fazer a curva aberta aí, hein? Sim. Nossa, galera, começou a chover aqui, mano. Eu acho que é melhor fazer a curva. Faz aí, vai abrir já. Abriu. Nossa, o bom é que aqui é o lugar que a gente vai entregar é... é espaçoso. Tem que abrir aqui a curva, galera. O que foi? Aí, ó. E abre aí pra entrar no... na empresa aí, ó. Vamos aí, carrinho. Não apavora, não. Sem pânico, sem pânico. O PRF já tá aqui, já. Entregar primeiro? Você que sabe. Cadê? Entrega primeiro, vou depois. Galera, lembrando que o canal do TG tá aí na descrição. Pra quem ainda não tá inscrito lá, lembrando que o TG criou um novo canal. Às vezes você pode achar que tá inscrito no canal do TG, mas ele criou um novo canal, TGzinho agora é o nome do canal novo dele. E lá que ele tá postando os vídeos de vida real, vida do crime. E eu conto com o apoio de vocês pra perturbar ele até ele começar a jogar Euro Truck e postar lá no canal dele. Nossa, que medo dessa carga tombar aqui agora, TG. Pior que dá mesmo. Calma aí, galera. Calma aí, ó. Tamo finalizando aqui, ó. Não, Jean. Ele não gosta do jogo de terror. Jogo de terror, eu me assusto, galera. Eu até chamo a galera pra jogar, só que ninguém joga comigo. Aí, é. Tipo... eu me assusto, entendeu? Beleza, novo Eduardo. Obrigadão, mano. Beleza, beleza, beleza. Tá entregue aqui, ó. 80 toneladas de batata trazido lá da fazenda Rodobrasil. É isso. Eu desci aqui a carga, desengatando. Ó, oh, eu desengatei, esqueci que o reboque é meu. Eu tenho que descarregar. Calma aí. Desligando o motor. Aí, excelente. Coisa que o Dias nunca viu, galera. É uma notificação de excelente daquela ali, entendeu? Salve, Murilão. Eu faço live todos os dias, ô Dias. Como é que é? O Murilo tá pedindo pra colocar a antena atrás da cabine. Ah, tá. Salve, Murilo Flogs. O TG já mandou o salve pra você aí, ó. E, galera, eu não sou muito fã de antena, galera, na moral. Deixa eu ver qual carga a gente pode pegar, TG. Se tem uma carga por aqui que dá pra gente pegar. Enquanto você entrega essa daí. Também Jacupiranga. Nossa, tem carga demais em Jacupiranga. Tijolos. Paletes. Carvão. Batata, só que agora tá empacotada. Tá com lona, né? Fertilizantes. É... batata de novo. Rapaz, pra mim seu caminhão tá andando. Sério? Aham. Deixa eu ver. Nossa! Meu Deus do céu, bateu aqui, na... bateu aqui no muro, velho. Eu falei, mano, o que tá acontecendo ali? Não ativa o freio de mão, tá vendo, galera? Não ativa o freio de mão, mano. Que isso, galera? Galera, vocês estão acreditando em papo furado do Dias aí, mano? Se batendo. Nossa, velho. Ai, muito bom. Vai no papo do Dias não, galera. Dias é cheio do lero-lero, mano. Olha lá. O Daniel falou que se eu mandar um quebrão, ele manda 3 assinaturas aqui. Sem capotar, né? Thanos. A última pessoa que pediu o quebrão viu as habilidades do pai aqui, tá? O negócio é que hoje nós estamos com carga pesada, entendeu? Aí pode ser que eu tenha algum problema. RD responsável, não tipo freio de mão. Nossa, mano, mosquei, galera, mosquei. O cara comprou a Sinegai, galera. Oxi! A carga PS5 e Xbox, velho. 72 toneladas de PS5 e Xbox, será que tem pouco? Vamos levar os PS5. Vou pegar aqui, ó. Onde é que a gente vai ter que pegar? Deixa eu ver. Tem que ir lá pra empresa lá pegar. Foi erro de cálculo aqui, galera. É de desumilde, nem chamo o Dias pra jogar. Eu só jogo com amigos, galera. Jogo com amigos, entendeu? O Dias é colega de trabalho. Certo?
Vai na frente aí que você vai ter que pegar, pra depois eu pegar o serviço. É, me segue aí que vou lá pro lugar que a gente vai pegar. Tem carga do GTA 6? Isso aí é carga secreta. Se aparecer carga secreta pra vocês, é porque é a carga do GTA 6. Tá chovendo pra você? Bastante. Cadê? Segue aí. Tipo assim, como posso dizer? Tá um problema aqui pra... os negocinhos aqui. Vou fechar o trânsito aqui pra PRF não sair. Não passar, né? Vai esperar o carro aqui arrancar. Aumenta a música aí. É o P. Aí você aperta P de novo, vai mudando as velocidades até parar. Deu um beijinho aqui na... Foi nada. Só DRZ zero foco. Nossa, passei no sinal vermelho aqui, galera. Pra mim tava verde. Aumenta a música. Alguém sabe como pede estorno de assinatura do membro? Aí é complicado. Aí é complicado, galera. O cara tá tirando com essa cara aí. Vou esperar ele pedir estorno, galera, pra fazer o sorteio do PC Gamer pros membros aí. Cadê você, TG? Você tá vindo aí? Tô. Nossa, ficou tô pra trás. Deixa eu segurar aqui um pouquinho. Tô te vendo aí já. Segurar aqui, galera, pro TG chegar. Alguém me bane? Que pode ir, isso? Pode ir. O Blockzoca. E o Wesley Clementino? Galera, tamo indo pegar a carga, beleza? Já entregamos ali as 80 toneladas de batata. Cadê os outros barbeiros? Sei lá, mano. O dia só fica aí no chat. Entendeu? O Arma X tem tempo que não joga Euro Truck, porque o PC dele não tava rodando Euro Truck. Nossa, rapaz, tô a 120 km por hora aqui, tá? Nossa, é um míssil? Tô achando que isso aqui é um míssil, tá? Não é um caminhão, não. Toma quantos km desse lugar? 12 km. Olha o TJ lá, ó. Olha o TJ aí, TJ. TJ. Ai, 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 ai. Tô muito atrás. Erro! Segura! Nossa senhora! Aí tem pressão. Ai, suei todo aqui, mano. Nossa, TG. Tô atrás, tô longe. Nossa, suei demais, mano. Você depois vem na live aí. Vai capotar. Nossa, eu fico pequeno. Nossa senhora. É GTA demais, Online né? Quando? Uai, tem que animar a galera pra jogar o GTA Online aí, todo mundo na cal. Mata-bata pro Lucão ficar. Ai meu Deus. Ai meu Deus, ai meu Deus. Como é que fica, DJ? Eu não nossa. Posso falar o que ele fala, não. Nossa senhora. Ai, ai, ai. Resmungando. Ô louco, olha aí, ó. O TJ mandou 20 assinaturas de presente aí, galera, ó. Valeu, TJ. Deus abençoe, hein. Ó, Raimundo pegou, RM de Santa, Alexandre Gross, Grumi RTX, Francívio Gamer, Wender Loop, Matheus Henrique. Valeu, Rodrigo Gabriel. Muito obrigado por se tornar além do canal, mano. Christian Antônia, Leonan Santana, José Advanilson. Peraí aí, meu irmão. Quem mais? Você não chegou, não? Tá muito longe. Neidemar, Matheus Marques, Lucas Paiva, Matheus Coach, Patros FF, Daniel Simões, Anderson, Antônio Lucas. Esse mês ele paga meu salário. Eu vou é te banir disso. Aqui, ó, TG, ó. É aqui, esquerda, TG, TG, esquerda, TG. Calma aí que tô muito rápido. Tô tentando chegar em você. Cuidado, vai ter que virar a esquerda aí, ó. Tá. Já vou que você parte direto igual um míssil. Cuidado que aqui tem buraco, hein? Tá parando de chover. Agora a RD não fica sem luz, sem net, já pode fazer live por um mês. Eu vou fazer, ué. Pois é, mano, eu parei de jogar GTA Online, que eu tava jogando só corrida. Só que os caras estavam usando hack, velho. Aí eu desanimei. Os caras já roubam. Que já me estressava nas corridas.
as corridas, em vez dos caras fazerem os obstáculos completos, eles estavam roubando. Aí começaram a usar hack e eu parei de jogar GTA. E toda vez. Você falhou com tudo. Você bateu na minha traseira, Tidi? Não. E toda vez que eu ia jogar, os caras estavam jogando, eu falei, ah, vou ficar no Euro Truck. PS5 e Xbox, né, TG? Isso. Eu vou pegar. Não tem como pegar essa PS5, não, não gosto de Xbox, não. Que isso, rapaz. É, o mata-mata dos chorões. Dá um couro no 6, que você tá ligado. O pai fica sem jogar, mas não perde as habilidades. Mas eu parei, eu comecei a ficar com vergonha de jogar mata-mata no controle, TG. As últimas vezes que eu tava jogando teclado e mouse, velho. O que a galera tava falando? Você tava jogando com a galera da live, né? É, jogando, tipo, com a galera mesmo. Só que no controle chora demais, entendeu? Não é não, José. Ô, RD, já pegou a carga aí? Ai! Ó, pensava que o TGzinho era o TJ. É filho dele, mano. Tô pegando. Pode pegar aí, TG. Já vai aparecer pra você pegar já. Peguei o trabalho. Vamos. Salve, Michel Coach. Cadê o Dizzo? Oxi. Oi. É lá na esquerda. Nossa senhora, perdi o controle aqui. Ui. Ah, beleza. Calma. Me mandou pra um lugar nada a ver pra pegar. Tipo, aqui na esquerda, mas muito ruim, mano. Qualquer coisa dá Ctrl F9 que você consegue pegar. Sem, tipo, ter que manobrar, entendeu? Salve, Marcel. Tô ligado. O caminhão não é pra dar drift. Galera, tô com dificuldade de parar no lugar certo ali, ó. E os vídeos de ônibus RD? Ó o Igorzinho, tá de sacanagem, né, Igorzinho? Saiu um vídeo... Aqui é de boa, hein? Saiu um vídeo de ônibus lá no canal hoje, mano. Isso foi embora. Essa daí é só a parada, só? Só o trailer, né? Olha lá, galera, tá aí. Tá comentando até agora, mano. RD Barbeiro, até agora. Mas por quê? Você tá comentando aí, por que você não entra pra jogar então? É porque ele gosta de fazer. Fica chorando aí. Ele gosta de fazer a raiva, TG. É por isso. Chorando. É por isso, entendeu? Porque ele gosta de fazer raiva. Normalmente é pelo Steam, ô amigo. Cadê, ó? Beleza. Vou carregar aqui. Tomar uma aguinha aqui. Ó, Nossa, mano, eu desengato. Eu toda hora desengato o reboque, cara. Desligo o motor. Tomando uma aguinha, galera. Beleza. Pô, Dias, o RD é zero foco. Ah, sai daí, galera. RD Barbeiro. A galera tá comentando até agora. Tá de sacanagem, mano. Galera, você tá falando por causa da derrapada ali? Aham. Uhum. Ele foi de proposta, rapaz. Eu quis fazer aquilo ali, entendeu? Ó, o RD GTA. Esse RD GTA tá em todos os vídeos, mano. Não, RD GTA é linda, pô. Então, 51 km, né? Tá no jeito aí? Posso ir? Calma aí que eu tô saindo aqui, ó. Vou ficar aqui na frente, então. Já vou saindo. São quantas toneladas? 72? Rapaz, aí eu não sei, não. Eu acho que são, galera. 72 toneladas de PlayStation 5 e Xbox, mano. Será que é o Series S, esse Xbox aqui? Rapaz, Xbox não sei, mas o PS5 já tem um aqui no meu colo, aqui, ó. Oxi. Ganhei de brinde, pô. Cortesia, eles deixaram. Tirou do container? Não, eles deram de cortesia ali na hora que eu fui pegar. Ah, tá. Mas 72 toneladas também, se não puder pegar um, né? Né. Mas não pode não, porque é carga é carga, né? Rapaz, eu vim todo errado aqui, ó. Olha lá. Já estraguei o um PS5 ali dentro. Já estraguei um PlayStation 5 aqui, galera. Eu lembro, viu? Ô, DG, calma aí, deixa eu te passar aí, ó. Vamos aproveitar e tirar a foto no início aqui agora. Vamos. E a gente pode finalizar a entrega depois de boa. Galera, os caminhoneiros são assim, como eles são muito amigos, eles, tipo, gostam de registrar todas as viagens, certo? E calma aí, segura aí. Pra depois guardar de lembrança. Eles tiram as fotos e depois guardam de lembrança. Aí depois... Eles falam assim, ô amigo, você lembra daquela viagem lá que a gente foi junto, pra, tipo, igual essa daqui, pra Cajati? Aí o cara fala, eu lembro, pô. Pois é, assim que funciona. Entendeu? Vocês não entendem, galera. Cadê, TG? Eu lembro, Thanos. Eu lembro. Não vou esquecer, não. O que que você lembra? Se eu fazer um quebrão de mola, ele vai dar três sub pra galera. Ah, mano, vou ter que lançar o quebrão. Com o PlayStation 5, vai quebrar o PlayStation 5? Pode pra direita ou pra esquerda? Pode vir aí, tipo, vindo pra parar atrás do meu caminhão.
Vamos aí, vem devagar, vem devagar, vem devagar. Segura, segura, segura. Segura um pouquinho. Calma aí. Nossa senhora, aumentei a saturação lá na cara de chapéu. Beleza. Chega mais aí. Chegar. Vem chegando. Aí, calma aí, segura um pouquinho. Aí, joga pra esquerda aqui agora. Pra esquerda não, pra direita, pra direita, pra direita. O Dislex. Percebo. Falou pouco, mas falou verdade. Como assim? Pode vir mais acelerar. Beleza. Beleza. Aqui já foi, já. Marcha. Aqui já foi, aqui é marcha. Fotos tiradas com sucesso, galera. Digi, bote pra andar, beleza? Aqui eu não vou nem parar, aqui é curva direta, não vou nem olhar. Uai, você é imprudente desse jeito? Não, porque eu tô vendo que não tem ninguém. Como que você tá sentindo o coração. Ah, tá, entendi. Você tá sentindo o coração dele? Nossa, olha o que não tem aí, olha o que não tem aí, ó. Vai, vai. Olha o que não tem aí, ó. Vai, vai direto. Deixa eu olhar aqui. Beleza. Ok. 5 mil fotos. Que 5 mil fotos, mano? Tiramos duas fotinhas ali, ó. E o Air fotógrafo? Sim. IM fotógrafo. Hã? Quer mais inglês que esse, entendi? Só faltou falar fotógrafo. IM fotógrafo. Fotógrafo. Aí, agora certo. Ixi, eu tô com sono, RD. Que isso? Seu simulador de fadiga, tá ligado? Rapaz, ele tá com muito sono aqui, ele tá bocejando até umas horas aqui. Relaxa. Tem que desligar o simulador de fadiga, mas agora você deixa pra desligar na próxima viagem, porque agora você bota pra gerar, meu amigo. Agora ele vai apagar aqui dirigindo, tá? Vai não, rapaz, acelera aí, ó. Eu tô até vendo se ele apagar, eu vou bater esse caminhão. Fica buzinando que dá certo. É. Ai, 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 Robert Val, depois de ontem, o Matheus Lucas nem quis assistir. Galera, eu tô falando, galera, eu tô falando, Matheus Lucas. Não é de hoje que eu tô percebendo isso, não. O Matheus Lucas, ele só chega, deixa o comentário dele e sai vazado do vídeo. Nunca que ele... Eu acho que ele não assiste 2 minutos de cada vídeo. Acho que ele só aparece, comenta e sai vazado. Matheus Lucas, não me engana. Vocês podem reparar que o comentário dele... É sempre um comentário, tipo, genérico. Nunca é um comentário falando sobre algo que aconteceu no vídeo, tá. Por isso que eu tirei essas conclusões. E aí, TG? Tá de boa. O acelerador estragou aí? Rapaz... Não, tô acelerando o máximo. Não tá parecendo, não, porque eu... Ah, não, esse cara não entrou aí, não, TG. Esse vagabundo entrou, TG, no comboio. O Dias entrou no comboio, galera. Tá vendo? O cara não queria entrar de propósito, mano. Calma aí, Dias, que já a gente liga na outra call lá e deixa você mutado. Acelera. Tô na cola. Nossa, mano. Eu tô acelerando o máximo. Por que será que não tá indo? Ah, esse caminhão seu que é velho. Não, pô, é o mesmo. Calma, calma. Thanos, a gente vai girar um pouquinho aqui, entendeu? Pensou dar ruim no começo da entrega aqui. Não, o Thanos tá querendo que faz o quebrão mesmo? Tá querendo. Deixa numa retona, numa reta e numa descida, Thanos, tá bom? Vai ser logo duas. O TG tá vendo o chat? Tá sim, mano. O TG tá vendo o chat. Nossa, meu caminhão tá perdendo força aqui nessa subida, hein? Olha aí. Pisca o farolzinho, TG. Olha como é que eles vão. Esse volvão tá... entendi! Nossa, quase que eu bati aqui nas outras vezes. Não, eu quero saber porque o seu tá mais rápido que o meu. Nossa, velho, eu tava na câmera 8 ali, quase que eu bati na sua traseira. Será que o meu não tá baixo mais, velho? Trocar o caminhão na próxima viagem, galera? Não pode capotar. Mano, esse quebrão de asa aí, galera, não sei não, mano. Já, hein, daqui a pouco. Vai estragar os videogames aqui tudo, TG. Ah, mas é 3 membros, né? Quase 200k, mano.
queria ter chegado a 200k esse ano. Aí agora que não chegou, mano, vou parar de postar vídeo no canal. Vai freando, hein, cidade. Nossa, nossa, cara, vai freando. Fechou, fechou o sinal? Fechou, fechou. Beleza. Ok, deixa eu baixar essa janela aqui, galera. Ó, eu parei o caminhão... Ó, o caminhão morreu, velho. Ó o golzinho ali na frente, ali querendo... Ele tá querendo virar pra esquerda aqui, ó. Entrar na nossa direita. Vai esperar, vai esperar! Você já não, Clitinho. Clitinho tá bocejando aqui. Relaxa, relaxa. Mantém ele acordado aí, ó. Toma um Gatorade com misturas do além aí, ó. Semáforo de novo. Fechou de novo? Aham. O Roberval não sabe nem virar o caminhão, quem dirá mandar um quebrão. O último quebrão que o Dias me desafiou, eu mandei. E no vídeo dele deu pra ver perfeitamente. Vou quebrar a mola. Salve RD, seu desumilde, seu barbeiro. Que isso, rapaz? Não tem placa de quebrar a mola, não? Vai. Quebrar a mola tá faltando ter LED nele. Você tá querendo mais o quê? Uma plaquinha? Olha aqui o quebra mola aqui, galera, ó. Ixi, TG. O quê? Quebrou a mola. Quebrou a coisa feia que você mandou. Você mandou o caminhão no chão. Me respeita, rapaz. Meu nome não é Dias, não, entendeu? Como que fala nesse radinho? É o X, eu acho. Pra mim é o X. É mesmo. Ah! Cadê, ó? Pode entrar entrando aí? Pode. Tá de boa aqui, ó. Só um carrinho vermelho. Cuidado aí. Segura, caminhão. Segura, caminhãozinho. Segura. Deixa o caminhão passar pra você vir aqui, vem. Ah, tô na cola aqui, ó. Trocar de caminhão na próxima viagem, mano. Esse Volvão tá da hora, galera. A gente tunou ele no início da live, mano. Vai, carrinho. Só que eu acho que o Dias tá sem esse Volvão, né? Tem que mandar pra ele. Você consegue encaminhar pra ele, não, TG? Ô, TG, que acontece? Nossa! Rapaz do céu! Fez até o barulho de pneu derrapando, mano. Ainda bem que o pai aqui é motorista, né, velho? E RD. Encaminhar pra ele, TG, aqueles mods lá que eu mandei pro Dias. Olha lá. Ah, na verdade... Acidente. Sério? Ou Blitz, sei lá. É obra. Ah, na verdade eu deixei na descrição, né? Só baixar aí, verdade. Muito bem, Dias. Parabéns, você brilhou. Quase, galera. Só que o pai aqui tem o dom, entendeu? O caminhãozinho lá freou do nada, TG. Eu vi, vamos pra direita ou pra esquerda? Vamos na direitinho aqui, né? Você que sabe. Caminhãozinho na direita. Eu quero saber do quebrão que você falou que ia mandar. Você falou que ia mandar. Ah, eu tava girando aqui um pouco. Deixa a gente tá um pouco mais rápido. Tem bastante reta ainda. Deixa eu ver, ó. Tem bastante reta aqui ainda. Muita reta. Rapaz, esse trem do quebrão vai dar certo não, rapaz. Ó, depois isso aqui, ó, vai ter uma descidinha. Daí na descidinha a gente vai. Isso aí vai dar problema, rapaz. Não vai ser qualquer quebrão, não. Vai ser o quebrão. Quebrou o caminhão todo, né? vai ser o quebrão, meu. Literalmente. Que é muito ruim, José Márcio. Olha como que eu desviei daquele caminhãozinho lá, rapaz. Será que dá pra fazer o quebrão aqui já, hein? Já. Ó, o homem aí, ó. Calma. Ligar o pisca-alerta aqui, né? Quebrão sem pisca-alerta não é quebrão. Vai. Ixi, não tá funcionando. Vai, sim mesmo. Calma. Só aquecendo o pneu, calma. Ah. Tá aquecendo o pneu, cara, calma. Tá de boa, pô, tá de boa. Ih, isso aí não levanta, não. Isso aqui não vai, não, aí, ó. Aí, ó. E o personagem bocejando aqui ainda, com muito sono. Daqui a pouco ele dorme no quebrão. É, se ele dormir no quebrão, aí quebrou tudo. Oh, foi quase. Isso aqui não vai levantar, não. Isso, levanta não. Deixa o mestre passar aí. Você quer fazer o quebrão? Eu quero fazer, não. Eu vou fazer o quebrão. Vou lançar o quebrão, entendeu? Então vai. Cadê, ó? Deixa eu afastar aqui um pouquinho a câmera.
pra falar que eu não mandei, entendeu? Puxa vai, pra vai cá, ó, ó, ó. Calma, calma, TG, calma. Deixa eu vir pra cá. Calma. Ó, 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 calma que eu tô com medo. Calma que eu perdi um pouquinho de velocidade. Foi nada? Calma, calma. Segura, Tano. Segura, Tano. Ai, ai, opa, opa. Tenha calma, tenha calma. Calma, calma. Aquele foi só um teste pra cardíaco, entendeu? Deixa eu pegar uma velocidade aqui. Só que eu acho que aquilo ali já vale as assinaturas já. Você viu que levantou, né, TG? Levantou, levantou ainda. Deu umas patinadinhas o pneu ainda. Olha o TG vindo ali atrás ali. Quase estourou o pneu ainda. Pois é. RD não sabe esperar, como assim, pô? Ó. Oh. Ô, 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 Thanos, Thanos! Thanos, Thanos! Nossa! RD, ai, ai, ai! Thanos! Paga, Thanos! Paga, Thanos! Me paga, Thanos! Que é isso aí, TG? Tá indo muito. Meu Deus! Olha lá! Ele mandou a 5 de presente! Valeu, Thanos! Tamo junto! Não! O José Márcio ganhou, não! O José Márcio não podia ter ganhado, tá vendo? José Márcio falou que nunca que ia ser membro desse desumilde, tá vendo? Aí, pedágio. Nossa, eu vi umas lagadas aí mesmo, galera. Começou a dar umas lagadas ali no BR. Nossa, tá lagando mesmo. Lagando bastante. Calma aí, galera. Deixa eu finalizar essa daqui que eu já vejo o que pode ser. Nossa. Lagando muito. Você foi no lugar que não passa direto, TG. Ah, tá. Vou finalizar essa daqui, galera. Nossa, ele mandou mais 10. Valeu, Thanos. Poxa, galera, do Neida, mano. Calma aí que eu já vou tentar arrumar. Olha lá, agora parece que deu uma paradinha. Agora voltou. Agora parou. Agora tá voltando e parando. Tamo finalizando essa daqui. Eu vou dar uma olhadinha aqui no que é, beleza? Mas valeu, Thanos. Só pra você ver, o Thanos mandou 15 assinaturas, mano. Tamo junto, Thanos. Deus abençoe aí, mano. Nossa, TG, naquela última ali agora eu achei que... Eu pensei que tinha capotado, daí, tipo, na hora eu falei, vai capotar, vai entrar aqui na minha faixa. Valeu aí, M de Santa. Cara achando que eu sou Dias, rapaz, pra capotar. Beleza, Marcel. Vou deixar. Cara tá achando que eu sou o Dias pra capotar, galera. Me ofendeu e agora me chamando de Dias, tá, TG? Qualquer um ficaria ofendido. Nossa senhora, o personagem vai dormir já. O Dias é, não, Dias. Cadê, ó? Vamos entrar aqui na direita aqui, ó. Vamos. Então você vai voltar pro trabalho. Valeu, Thanos. Beleza, Thanos. É nóis, mano. Bom trabalho aí. Muito obrigado. Ô, Fusca, Fusca. Você para aí, Fusca. Agora você pode trabalhar feliz. Teve. Nossa, TG. Por que que a gente tá entregando 72... 72 não, né? No caso é 144 toneladas de PlayStation 5 e Xbox numa obra, numa construção. Oxi. Calma aí, TG. Eu vou ter que manobrar aqui pra entregar isso aqui, mano. Parei o trânsito aqui, relaxa. É, segura aí. Vou ter que parar o trânsito aqui também. Calma aí, carro. Ramo. Tem que subir aqui no negócio aqui, galera. Que nossa. Isso? Meu Deus do céu! Do nada! Do nada cai um caminhão do céu aqui, galera. A galera agradecendo o Thanos, ó. É nóis, Thanos. Tamo junto, mano. Nossa, velho. Calma aí, carro! Olha esse carro! Olha isso, velho! Não, esse carro aqui tá pedindo pra... Olha isso! Ah, esse carro aqui trollou, mano. Ah, Dias, não entra pra fazer gracinha não, mano. Sai daí, velho. Entra pra jogar na moral. Beleza? Já bate esse carro aqui na minha direita aqui, ó. Ham. Olha o palhaço, galera. Olha onde o palhaço parou o caminhão dele. Ham.
Calma, calma. Só mais uma viradinha de leves. Vou ter que jogar. Nossa, quero ver com o companheiro, cara. Confio em você, TG. Confio em você. Beleza, ó. Aí, ó. Tá entregues. Agora, por que que os caras da obra querem 72, 124, 144, né, toneladas de PlayStation 5? Aí eu já não vou saber explicar. Xbox. É, PlayStation 5 e Xbox. Aí eu não vou saber explicar. Mano, não tô querendo trocar de caminhão, mano. Tô querendo jogar com esse caminhão aqui hoje, galera. Calma aí, Fusquinha. Calma aí, Fusquinha. Calma aí que eu vou sair daqui e vou fechar o trânsito ali, ó. Aqui, é pra ligar naquela mesma chamada aquele dia? Tava eu, você, o dia? Aham, melhor. Senão fica tendo um monte. Beleza. Mas será que eu não consigo adicionar ele aqui não? Que aí você não precisa dar alt tab. Consegue. Vai criar outro. Vai criar outro do mesmo jeito? De qualquer jeito eu vou ter que dar alt tab, porque vai criar outro, eu vou ter que entrar. Entra naquela lá mesmo. Tá, peraí. Nananana. Nananã. Olha ele aí, galera, ó. Olha ele aí, galera. O trânsito tá fechado aqui, TG. Tá ruim. Galera, tá bonito ou tá feio meu caminhão, galera? Tem gente falando que tá feio. Dormiu. Ai, ai, ai. Ô, Dias, fecha o trânsito aí, Dias, desse lado aí, ó. Eu não consigo sair aqui, não, rapaz. Ah, não consigo sim. Cara, com má vontade, tá vendo, TG? Nossa, carro, velho. Nossa senhora. Ele tá fechando aí. Ele tá limpando o trânsito. Tem um carro atrás de você aí, TG. Quiser levar ele embora, aí tá saindo. Ah, é, saiu, pode saiu. Ir, agora pode ir. Ó, eu deixei a pista de cá fechada. Esperar o TG estacionar aqui, galera, pra gente pegar a próxima entrega. É live gravada? É live gravada, RD GTA. Mais uma vez, quem vos fala aqui agora é o bot. Beleza, galera. Agora que o Dias entrou aqui, eu vou finalizar. Calma, Dias. Calma, Dias. Ô, amigão, como é que você pula ali de cima com esse caminhão? Você tá achando que você tá com o quê? Amigão, eu tô só com cavalo, eu faço o que eu quiser. Não tô carregado. Ah, entendi. Boa tarde pra todos aí, viu? Boa tarde, TG. Boa tarde, chat. Só isso que merece mesmo. E o RD? RD não... não. Já aí, foi, ó. TG? Foi, foi. Beleza. Ô, amigão, achei que você tava com seu caminhão amarelo clássico aí. Por isso que eu peguei o vermelho. É porque você não tava assistindo a live, né? Desculpa aí. Não, não. Não tava, não. Desculpa aí, então. Ô, caminhão. A galera comentando até agora, RD Barbeiro, até agora. E da última vez que eu peguei o caminhão amarelo, quase jogaram uma pedra aqui na minha janela de casa. É, os caras aqui do jogo não tem paciência, não, mano. Pô, travei aqui, dá um totalzinho pra isso aí. Fazer live quando? Na segunda? Pô, mano, mas segunda é ano novo, né, velho? Pô, calma aí, carinha. Tem freio aqui, amigão. Beleza? A live ficou até melhor com o Dias. Melhor não sei como, porque tá achando que ele tá num jogo do... Olha aí. Vê se tem condição de treinar. Ele tá achando que ele tá naquele jogo. Bom dia, seu lixo! Calma, cara. Nossa, véi. Você nem sabe o que eu tô fazendo, cara. Você tá fazendo... Aí, aí. Tá vendo, galera? Tá vendo? Bota o lameiro, RD. O Marcel pediu. Cara. Não, você não se faz de vítima, não. Entendeu? Você não se faz de vítima, não. Cara, só parei por 10 segundos no meio da rua. Propositalmente, tentou você me bater. Tirar alguém da forca, é? Tentou me bater ali aquela hora. Foi sim. Não conseguiu, não logrou êxito. E depois bateu, freou lá pra me bater. Entendeu? Uhum. Foi. Você me desculpa aí, beleza? Não, não pede desculpa não. Tranquilo? Certo? Por quê? Não, eu não aceito suas desculpas. Certo? Tranquilo? Por quê? Porque eu me recuso a aceitar suas desculpas. Certo? Tranquilo? Mas eu quero um motivo. Não, o motivo é que eu me recuso a aceitar suas desculpas. Olha lá, Edê. O cara falou pra você fazer live só dia 8 de janeiro. Que isso, rapaz, tá vendo? Eu faço live todo dia. Quando eu começo a fazer live, vocês querem que ele para de fazer live, mano. Ele falou que é pra você curtir ano novo, pô. Ele tá sendo legal ainda pra você. RD 2024. Será que ele tá sendo bonzinho assim? Mas não tem lameira aqui não, mano. Tem sim. No caminhão? É brincadeira só, Igor. Tem, eu tô usando um. Não, não é brincadeira. Não, é brincadeira. Tem lameira não, Dias. Como não, amigão? Você quer ver aqui atrás do meu caminhão? Você tem lameira ou não? Quero. Então tá bom, cadê você? Tô na oficina. Então olha aqui, ó. Aí. Isso aqui atrás é o quê? Cadê?
Se não for um lameiro, aí eu te dou R$15 no Pix. Oxe, como que o seu tem lameiro e o meu não tem opção? Ah, tá. O meu não tem opção de colocar lameiro, não, ué. O seu tá 6x2 ou 6x4? 6x4. Oxi. 6x4 rebaixado. Deixa eu procurar uma carga aqui, galera. Porque o pai é pressão. Tem colisão aqui, ô Dias? Aqui ali eu acho que tem. Tem. Vixe. Como é que é o nome daquele... Daquele bairro lá que tem aquela serra? Tá bom da serra. Pior que faz sentido. Será que é Serrinha? Tem uma cidade aqui que o nome de Serrinha. Sua comparação fez sentido. Bairro Poça. Só que agora nem eu tô conseguindo mudar meu lameiro. Ih, rapaz. Galera, eu não lembro, galera. Marcelo, eu acho que eu não vou com o Scania. Tá pedindo pra eu com o Scania. Ah, vamos de Volkswagen, depois a gente vai de Scania. A gente só joga de Scania. A thumb da live tá com a Scania que a gente mais joga. Deixa eu marcar ali em Serrinha e vou ter que ir pra lá na câmera zero, porque não tá aparecendo aqui. Deixa John Santos, tamo junto. Deixa eu ver se tem negócio lá ainda, né, mano? Tem que comprar o reboque, igual o de vocês aí? Sim. Tem como você me mexer nele também. Preferência, né, se que... Pegar a minha carga aí. Concessionária de compra de reboques, né? Carvão. Sou nada, Thiago, sou novo. Carvão a gente... Mas qual que é? É o FG. Tampa baixa? FG? Isso. Ah, tá. Carvão a gente não carregou ainda não, né? Você podia parar, né? É a música, patrão. Você não tem gosto musical, não? Que cara insuportável, velho. Mano, como é que é o nome do bairro lá, Dias? Que tem a serra? Fala aí, TG. No meu vídeo lá que você bateu em mim? É, que eu bati em você, sim. Pô, pior que eu não sei, velho. Serra Pelada. Acho que era bairro Poça, né? Não, mano. Mas bairro Poça não faz sentido, porque era pra ser uma poça e não um bairro, uma serra, né? Não um bairro, né? E aqui pra como, trás... Como que eu coloco o reboque no meu caminho? Vai em gerente de reboques, vai em usar. Depois só você dá um... Gerente de reboques... Sem tampa, guerra, usar. Aí eu dou um Ctrl F9 vídeo da TPM, né? Isso. Mano, pra cidade de baixo ali não, não tem carga de jeito nenhum, mano. Pronto. E essas duas mulheres aqui na minha cabine, como é que fica? Aí. Resolve depois com a sua dignidade. Ela tinha que descer, né, mano? Olha, você fica dando carona pra esses trem na BR. Né, ué? Elas viu com o pai passando na melodia da buzina qualificada. Pediram pra subir. Será que eu tenho aqui ainda a buzina? Eu não tenho mais a buzina, hein. Mano, não tem carga pra baixo, velho. Só lá pra cima. Ai, vou parar aqui, eu tô sobre a ação. Acho que não era essa daqui não, desculpa aí. Você acha engraçado essas coisas? Uhum. E tá calor na casa de vocês aí, mano? Porque aqui tá, viu? Não, aqui o ar-condicionado tá em 17. Eu tô falando com o chat. Galera. Tinha parado com essas gracinhas, entendeu? Mas aí o cara pega e chega a 20 mil inscritos, aí pega e começa a ficar de zumbi. Tá vendo, TG? Já subiu pra cabeça já. Você viu? Mano. Escreveu minha história letra por letra. É, galera. Eu não vou pegar uma carga de 170 km pra gente ficar só nela aqui. Tá mais acabado. Porém, eu queria sair dessa meiuca aqui. A gente tá só nessa meiuca aqui, ó. Deixa eu ver se fora do... Aí, ó. Fora do... Sem ser com o reboque. Tem uns negócios, ó. É bairro Poça mesmo que tem aquele trem, mano.
Vamos ir sem os reboques? Ué, amigão. Você quer... entendi o que você quer dizer com isso. É porque não tá aparecendo carga. Ah, achei que você queria deixar o reboque aqui e pegar o alaço só. E só com os cavalos. Não, pra pegar as cargas próprias aqui do Dourado. Aí, esse caminhão aqui meu ficou louco, hein? Olha. De longe, nossa, eu acho ele o mais feio de todos. De perto, parece que tá de longe. Arqueadíssimo. Aqui também, Pedrão. Olha, olha. É, tá muito quente pro cachoeira. Aí sim, Rodrigo. O que vocês acham? Nada, né? Queria uma chuva, hein, RD? Eu tô querendo saber que hora que a gente vai começar a fazer a entrega. Amigo Adriano já tá em casa, ele perguntou se a gente queria gravar. É ruim que eu vou gravar hoje, 5 horas da tarde já, tá na hora de eu sair. Cadê, ó? Por que você não fica em casa hoje? Vocês saem o dia todo, vocês ficam o dia todo fora de casa. E você não. Não, eu não saio de casa. Não. Robert. Aí depois vocês resolvem ir pra casa. E aí eu falo agora que eu vou sair. Agora que eu tô na calma, a gente pode esclarecer as coisas. De manhã, o que eu te falei? Quando você me ajudou a gravar meu vídeo. Quero editar e postar esse vídeo antes de sair de casa. Exatamente. Aí, o que eu fiz? Editei o vídeo, postei o vídeo e saí de casa. Aham. Porque eu até gravei o videozinho lá pro Instagram. Saí de casa. Não entra em casa. Só que... Ah, beleza. Ah, mano, vou pegar um boiadeiro lá na fazenda Rodo Brasil e a gente vai até Cajatinho. Você fez eu comprar o reboque à toa? Então vamos pegar então um trabalho lá na fazenda Rodo Brasil de novo. Vamos sair lá da fazenda Rodo Brasil. Aí eu não aguento mais também. Nossa senhora! Aí, quebrou. Agora ficou bom. Já tá calor, meu. Não fala isso não. Se o meu guerreiro aqui quebrar, fio, vamos derreter aqui em casa. Fertilizante, da fazenda Rodo Brasil pra Juquiá agora. Do mesmo lugar que a gente saiu na primeira entrega, TG. Faz uma viagem rápida lá pra fazenda Rodo Brasil. Beleza. Então, aí eu saí, mas como toda pessoa que existe nesse mundo, ela sai de casa e volta, né? RD não trabalha, só quer saber de sair. Ah, eu acho que você tá falando do Dias, né? Rapaz, eu tô em casa todo santo dia. É verdade, sim. Por que você não me chamou pra fazer live ontem? Na verdade, eu chamei. Você vai mentir assim na cara dura? Não, todo dia que chama, você fala que não pode. Pra que eu vou ficar igual uma... Você... Mano, eu já sei. TG, vou dar uma ideia aqui e ver o que você acha, parça. Eu acho que a gente podia fazer um amigo secreto, parça. Entre nós aqui da gravação, tá ligado? Certo. E eu, mano, se eu tirasse o RD, parça, eu ia logo mandar um óleo de perol pra casa dele, parça. Que isso? É coisa que passa em madeira pra ficar bonito assim, sabe? Cara de do pau, velho. Oxi. E aí, TR do Garcia. Nada. Ah, não, você falou... Ah, não, foi isso mesmo, tá certo. E a entrega, nada ainda? Eu já tô carregando meu caminhão aqui, ó. Os caras que não estão aqui, quem tá atrasando é eles. Tá doido? Tá coisando já? Uhum. Aqui na fazenda do Brasil, mesmo lugar que nem saiu da... Daquela hora. Ah, peraí. Manjei. Manjou, amigão? Sim. Carregando aqui, galera. Nossa, mas é muito longe, RD. Como assim? Faz viagem rápida pra cá, pô, e depois dá a câmera zero. Tá. Logo, G. Adriano. Nós estamos transportando melancia, beleza? 84 toneladas. Para o Intatari. Chegando. A gente tirou foto no último vídeo, TG? Tiramos. Na última viagem? Aham. Sim. Rapaz, o caminhão chora para dar ré com 82 toneladas. 82. Ô, galera, tudo bom? O que fazer aqui? Eu tava conversando com a minha mãe aqui. Pega o trabalho aí. Pegar o trabalho, beleza. Daí você vem aqui no trabalho. Carga de melancia aí, legal, pô. Tá vendo? Coisa boa. Falha ao encontrar trailer compatível com a empresa de origem.
Última opção que coloca. Caminhão e reboque pobre. Ah, beleza. Eu sou de São Paulo, Rodrigo Gabriel. Vocês estão onde? Eu tenho que dar viagem rápida pra vocês aí. Isso. Tá dentro da Rodô Brasil. Ah, beleza, beleza, beleza. E aí, William Fernandes, salve, salve, mano, tudo jóia? Melancia, achei que era cebola, melancia, pô, cebola verde. E cebola que cor? Verde. Transparente. Aí você, aí o TG quebrou minhas pernas no argumento. Eu tô aqui na porta da fazenda já esperando. Tem que pegar ali atrás dele. Pelo jeito ele quer só acompanhar a viagem. Ué? Ah, tá. Deixa eu sair aqui. Vai, mercado de carga. Ah, mas eu peguei a... Você pega primeiro, aí depois você pega a carga. Você tem que pegar a carga ali no lugar daí. Ah, porque eu não tô acostumado a usar reboque próprio. Tem ETS pra mobile? Rapaz, tem o Trucks Europe 3. Eu acho que é isso mesmo. Muito top, mano. Até hoje nada, Samuel Gameplay. Nessa viagem, será que vai dar ruim? Agora com o Diz aqui, a chance é muito grande de dar ruim, né? Porque ele é o pior de todos. Aí a chance de dar ruim é grande. Eu vou provar nessa viagem aqui a minha inocência. Entendi. Eu entendi. Eu entendi. Você sabia que eu entendi? Tem que vir de ré aqui, velho. Sério? Amigão, se você der um Ctrl F9, você pega a carga aí. Um zero e um Ctrl F9. Ah, carregou já. Não precisa estar de ré, não. Acho que essa daqui vai ser a saideira. E aí, vambora? Tô esperando vocês. Bora. Aí, ó. Tô na frente já. Vocês estão prontos? Tô saindo aqui. Eu, da pô. Baia de carregamento. Baia de carregamento? Sim, senhor. Vamos. 84 toneladas de melancia, galera. Saindo de Rodo Brasil com destino a Juquiá. 56 quilômetros. Cadê o outro caminhoneiro? É isso daí, Robert Souza. A pura e mais bela verdade. Cadê o outro caminhoneiro? Tá aqui do lado aqui, esquerda. Você viu que até meus faróis é azul? Olha lá, ele arqueou o caminhão dele, ó. Tá vendo? Irresponsabilidade. Caminhão arqueado é responsável. Cadê a PRF pra resolver isso aí? Mas ele tá legalizado, senhor. Nossa, você colocou o Coringa no lameiro ali. Só eu que não tenho lameiro. Também não tenho, não. Aí, TG, então é só o diferentão aí que é diferente. É sempre o melhor, né? Passou até na Globo. Já, todo mundo já até viu já no vídeo lá do busão. Dias o melhor. É, sim. E no mesmo vídeo do busão ele viu suas barbeiragens. Que coincidência. Tanto que não. No comentário só dá isso. Ao invés de Dias o melhor, tinha que ser Dias o pior. Só isso que aparece nos comentários. Não, isso aí nos meus comentários. Nos seus comentários só falam que eu sou melhor, então não, assim. Não, olha lá. A gente tem que botar na ponta do lápis aí, beleza? Cuidado aí, ó. Bem aberto. Cuidado pra você não agarrar aí, beleza, Dias? Amigão, se eu agarrar aqui, te dou vintão. Tá pagando nem os 10 que deve. Eu que devo 10, né? Ó, o TG já foi. O TG gostou de fazer essa curva aqui, galera. Foi boa, essa curva é boa. Agora vamos ver o bração parar ali, ó. Olha lá, quer ver? Olha se vai bater, TG. Vai bater, TG. Ih, já foi errado. Olha lá, bateu. Vai bater. Bateu? Bateu, olha lá, tá vendo? Quebrou, olha lá. Bateu o quê, rapaz? Quebrou aqui, malandro. Quebrou o quê, Zé? A parede! Que parede? Não tem parede aí. Olha esse cara, mano, me difamando. Me difamando? Pode é você colocar pressão no cara e você não conseguir sair, né, mano? É, você falar e ser o último, né? É. Dá um cheirinho na negócio ali. Beleza. Puxou. Saiu. E vai embora. Simples. Chora, assim. Viola. Aí, cadê o mano que pediu a antena aí, ó? Tem logo duas da Red Bull aqui no meu caminhão. Ele pediu RD. Qual que é o seu nome? Ah, tá. Desculpa. Ah, Diz. Eu achei que era pra qualquer um colocar. Ah, entendi. Foi mal aí, chat. RD. Oi. Nossa, eu juro que eu entendi o carinha falando assim: RD, Free Fire ou Scania? Hoje do nada. Onde? Quem falou isso? Não, mas não é não. Ele falou assim: prefere.
Nossa, tava lendo o comentário, eu quase caí. É pra botar pra gerar na hora que chegar ali no asfalto, hein? Vou deixar. E se eu botar, beleza, Dias? É no mínimo 120, tá? Não, 120 eu tô aqui agora. É engraçado, que eu tô a 600, você não passou até agora. Nossa senhora, esse caminhão tá pulando mais que tudo aqui, galera. Olha como é que ele vai. Mas só que é quebrão de asa ali. Você viu, né? O último quebrão lá pediu. Não. É live, ô JR. Ah, tá. Você vai ter que ensinar eu. Uai, patrão. Você não tem a malemolência que o... Você não tem a senha, não. É. Só que tem gente aí que confunde com quebrão com quebrar o caminhão, né? Eu não vou falar o nome do disco pra não. Nossa, eu falei com tudo. Pô, vocês deixaram pra trás, né, velho? Não, a gente tá parado aqui. Não era pra andar 120, não? No asfalto, pô. Não, e a gente tá literalmente parado. Ali, ó. Já fizeram a cura. Tá vindo um caminhão aqui, tá, RD? Porque eu sou amigo, eu aviso. Quando tem carro vindo na contramão. Eu tenho olhos. Contramão não, amigão. Ele tá na mão dele. Calma aí, tem. Tá olhando pra trás. Olha os caminhões ali, velho. Eu tenho olhos. E aí, nossa senhora, o caminhão passou na minha frente. Nossa, bota pra dourado, TG, vambora. Espera o RD, espera o RD ali, ó. Não, ele. O RD ele alcança, ele é bom, né? Ele é o brabo. Oxi. Ah, o mesmo buraco, o mesmo buraco que você agarrou aquela hora, TG. Ah, então não era culpa do caminhão baixo, então. Né, não, ó. Deixa eu dar uma resinha aqui, ó. Nossa, foi antes de rebaixar meu caminhão aqui. É, se o meu caminhão mexer aqui, eu dou uma resinha aqui. Vamos pra aqui, vamos pra aqui, Dias, que ele tá baixo. Meu Deus do céu. Lobby na descida, RD quer parar, velho. Não, é porque é um comboio, né? Pelo menos antes de você chegar, eu e o TG tava jogando junto. Eu tô junto pro TG aqui agora. Nossa, meu caminhão garrou aqui, TG. Não quer sair daqui mais, não. Vou chamar o Rogerinho agora. Sério? Garrou, garrou. Nossa, legal. Saiu um buraco? Garrou no nada aqui, ó. Rapaz. Naquele mesmo lugar daquela hora? É, que você garrou. Olha isso. Nossa. Ó, oh, consegui tá dar uma... Tá gravando sua live, viu, mano? Começou a lagar de novo, velho. Uhum. Pô, galera. É negócio de codificação sobrecarregada ali, ó. Vamos ver se vai parar. Coloquei em primeira pessoa. Gente, ele não tá fazendo live, ele tá assando carne. Como assim, mano? Live gravada, né? Ano novo, né? Live gravada. Ele desagarrou aí? Desagarrou. Então, vambora. Por que você tá na contramão disso? Tava segurando o trânsito pra ninguém atrapalhar lá, amigo. Por que o TG tá no meio do mato? Ué, tá te esperando, ué. Ele tava com dor de barriga. E por que eu tô na contramão? Nossa, vai bater no carro aí. Bora, bora. Nossa, galera. Quem pediu aí? Foi o Thanos? O Thanos tinha pedido. Ah, tá. O Thanos tá trabalhando já. Já saiu já. Começou a largar de novo, galera. Vai, eu tô olhando aqui, ó. O quebrão do Dias aí, galera, ó. Que isso? Que isso? Ô, rapaz. Esse quebrão aí foi diferente. Ai, vai capotar. Nossa. Olha, daí foi bonito, hein? Esse daí foi bonito. Nossa, só que tá lagando muito, mano. Vou ter que encostar aqui pra ver o que é, cara. Tá mesmo. Para aí, né? Para aqui, né? Para. Encosta como aí. Como que faz? O quê? O quebrão. Encosta aí, encosta aí, encosta aí. Joga pra um lado, joga pro outro e aguenta. Ô, TG, só que nós parar na subida aqui não é uma boa ideia onde você parou aí. Ai! Que isso, TG? Eu não sou eu, não. Você jogou pra direita aí, ó, meu caminhão bateu no C. Calma aí, galera. Deixa eu ver o que é isso aqui, mano. Do Neida, galera. Do Neida, mano. Nossa, acho que travou bem no meu quebrão, velho, que foi mais bonito. É, foi bonito mesmo. Infelizmente, eu vou ter que admitir isso. Cara, pra mim resolver isso aqui, eu teria que, tipo... Fechar a live de novo, né? É, pelo menos no OBS, eu ia ter que encerrar a transmissão e iniciar de novo, galera. Eu não sei o OBS, mas o Streamlabs OBS, se você fecha ele rapidão, tipo, e abre de novo, ele não encerra a live. Ele fica com um tempinho ainda, tipo, em segundo plano, tá ligado? Tá. Galera, calma aí, galera. Segura aí, entre dois... Você jogar pro outro, aí ele vai subindo. Você jogar pro outro, aí ele vai subindo, tá ligado? Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina, que vem e que passa.
Vê se voltou pra mim, Dias. Voltou, galera? Comenta aí. Bom, pra mim ela não encerrou não, deixa eu dar um F5 aqui. Comenta. Tá normal aí, pelo que nem comentou. O mano falou assim. Dá uma girada de câmera aí, vamos andar aí pra ver se tá normal. Deixa eu negociar aqui. Vê se voltou aí, galera. Ó, desliguei o caminhão tava ligado. Ui! Vambora? Bora. Vamos ver se vai parar aí, galera. Eu procurei defletor aí, não consegui, não. Não achei, não. Ó, já que aquele ali lagou na hora, você vai ser obrigado a mandar outro quebrão. Eu mando outro. Bonito, igual aquele, beleza? Espera só chegar numa reta aqui. Ô, Dias, entra na contramão e segura o trânsito aí pro TG passar. Opa, aqui. Agora. Um tá falando que voltou, outro tá falando que não. Passa aqui, TG. Pra mim voltou, tá normal pra mim. É, pra mim também voltou, né? Pra mim tá normal. Beleza, pode voltar, Dias. Vambora. Ah, cuidado aí, C2, dois aí! Ô, TG, ô! TG! Calma. Pera aí, ó. Pode ir. Vamos voltar. Não passar, não. Oi, TG, garrou! Nossa! Tá indo. Mano, eu agarrei no quê? Parece que chegou no fundo aí, ó. Ó o cara me cortando aqui na contramão, mano. E aí, parceiro? Tá moscando, John? Seu Zé Pagão! Seu pouco. E aí, galera? Achei que era pra andar. Vai pegar uma reta boa aqui, rapaz. Mas agora não dá aqui. Mais. Tá lá. Pode ir que eu alcanço. Tá vendo, mano? Tava tudo de boa. O Dias é azarado, galera. O Dias chega. Desculpa aí. Eu nunca mais apareço aqui, galera. Não queria atrapalhar. Que isso, velho. Não fala uns trem. De coração. Fala uns trem desses, não, que eu fico muito animado com os trem desses, entendeu? Você tá parado aí? É, eu não tô entendendo. Eu tô andando já. Eu tô a 10 por hora, não vê ninguém na minha vista. O TG agarrou, mas eu já tô voltando aqui, ó. Vou ir devagar aqui, TG, pra dar tempo pra você chegar, entendeu? Beleza. Tô indo aqui. Ó o bração lá na frente, lá, ó. Zigue-zagueando. Zigue-zagueando. Não é, não? É, ué. Só acha a palavra engraçada. Ah, tá. Talvez quem inventou ela foi o Patati Patatá, ué. Perdeu não, José? Você perdeu o quebrão de asa monstro que eu mandei. É, o Dias mandou um quebrão de asa aqui bonito, mas ele vai mandar outro. Vou. E aí, TG, acelera sua carroça aí, tá difícil. Tô acelerando aqui, hein. Tô chegando, tô atrás. Pera aí, calma, segura o TG chegar aqui. Ela, menina que vem e que passa. Aí, tô rápido, hein. Não tô sendo... Como você tá rápido? Pra mim, eu tô indo pra trás, você nunca chega. E olha que meu caminhão... Tô chegando, tá mais rápido. Olha que meu caminhão tá desligado. Rapaz, vou te passar, hein? Olha o carro na direita, joga pra direita. Vai. Nossa senhora, o quebra-mola ali não existe. Nossa, nem tinha visto. Bora. Que vai. Agora eu tenho que recuperar a velocidade aqui. Ah, sai da minha frente, caminhonete. Nossa, o cara bateu ali sozinho, mano. Sozinho não, né? Sozinho não. Olha um caminhão azul passando lá na frente. Você acha mesmo que esse cara bateu aí sozinho? Não tô sabendo de nada. Você acha mesmo? Bora, amigão. Vixe, aí dele. É, ele consertou, lá tá indo. Eu parei aqui, mas bora. Ah, tem que parar, né? Depois de derrubar o cara ali no meio da rotatória. Vamos. Foi mal, Rian Marcos. Perdão, meu rei. Salve. Salve, GZ Games. Salve pro Lucas. É nóis, Rian Marcos. Que isso, William? Perdeu, vou parar de te seguir. Te seguir. Cara, meu caminhão tá caindo no nil toda hora, velho. Por que será? Rapaz, sei não. Pode ir, Dias. Pode ir. Pode ir, vamos chegar. Aqui na rodovia vocês vão ver o que é quebra de asa monstro. Ah! Eu vou treinar o meu, mano, vou ver quase, se eu consigo. Quase que eu bati na caminhonete aqui, cara. Caminhonete freou de uma vez aqui, ó. Carregado, galera. É 84 toneladas. Nossa, meu caminhão tá muito lento. De melancia. Sabe porque ele tá um pouco danificado? Mano, por que que... Ah, velho, vocês estão batendo nos carros, os carros estão parando, mano. Aí eu vocês fico... Vocês quem, velho? Estão mandando de boa aqui. Isso aí foi eu que bati no carro.
Aí eu fico pra trás aqui, ó. Só que eu tô soltando bem o acelerador, mano. Eu tô 30 km aqui. Hitman. Bora caminhão. Olha o Barbie descendo a rotatória lá, galera. Eu vou jogar esse 10 pra fora da pista, não sai da minha frente. Aqui vai, hein, Dias? Pode ir ou a RD tá longe ainda? Tô descendo a rotatória aqui, ó. Pode ir. Ui! Quase. Poxa, tem que virar? Tem. Sim, senhor, e positone. Tem que virar. O carro, sai da minha frente, carro. RD, chega perto do diesel ali, que ele vai dar o quebrão. E eu vou ficar atrás tentando. Tô na cola aqui, ó. Só que nessa velocidade aí, ele não levanta nem a janela dele. Certeza? A janela? A janela levanta. Eu tenho que aprender, vou ter que pegar o jeito. Ó, olha lá o Dias lá, ó o Dias seu quebrão, ó. Vai, dá pra ir mais. Cuidado aí, vou tentar aqui agora. Calma aí, vai lá, passa aí. Calma. Vai lá, tô olhando o TG aqui também. Mano, não consigo. Calma na minha frente e me fala, alguém me fala. A estabilidade do seu caminhão e da sua carga deve estar muito alta, TG. Ó, o homem tá indo balançando a polpa do caminhão ali. O meu não vai não. Deve estar muito alta a estabilidade. O que você tem que fazer, TG? Estabilidade do caminhão e reboque, você coloca no mínimo. Mas o máximo do mínimo, entendeu, TG? Que aí fica muito bom pra fazer. É. Fica muito bom pra fazer quebrão. Até pra capotar é um 2. Deixa pra próxima. Se fazer uma curva um pouquinho mais rápido. Se você fazer uma curva parada, você capota. Olha isso, o dia só foi pra esquerda e o negócio tá pulando tudo, mano. Ó o meu dia. Eita! Ó o meu dia, você tá vendo, ó. Vou jogar pra direita e pra esquerda, ó. Nem mexe direito. É, então, tá a estabilidade mesmo. Mamá. O caminhão tá chorando aqui pra andar, velho. Caminhão velho, velho. Meu também tá. É que eu acabei dando umas raladas no para-choque, que é baixo, né? É baixo, amigão. Seu caminhão tá com 84 toneladas, amigão. De melancia. Imagina se eu tomo essa carreta, quantas pessoas iam sair da fome? Como assim, sair da fome? Ficar com fome, né? A melancia não ia chegar. Sair da fome, porque aí a pessoa para na rodovia e pega uma melancia. Ah, sim. Isso se o caminhoneiro liberar para as pessoas pegarem, né, galera? Eu falei com vocês, né, aquele dia, o negócio do boi, né? Falou. Mas com a galera da live eu não falei não, galera. Esses dias eu tava subindo na BR, atropelaram um boi na BR, galera. E as próprias pessoas, mano. Não a própria pessoa que atropelou, porque a pessoa que atropelou tava triste no cantinho, coitado. Mas. Nossa! Que! Agora ficou bom mesmo. Agora ficou bom. E eu zoando aqui, bati na traseira dele com tudo ainda. Nossa, velho. Quando eu pensei. O Rogerinho já levantou eu ali. Quando eu pensei em desviar, já tinha entrado no dia já. Tchau. E não dá pra mexer na estabilidade aqui, né? Só na oficina, né? Não, você vai no menu aí. Você entra no menu aí, pô. Vai menu, vai em jogo, estabilidade do caminhão e estabilidade do reboque. Nós até encosta esperando você fazer isso, TG. Calma. Deixa eu passar vocês, que nós tiramos uma fotinha ali na frente depois do TG. Encosta aí, Dias, que eu vou passar e vou. Repete comigo como que é. É a estabilidade do reboque. Vai em jogo, estabilidade do caminhão e do reboque. Isso. Aí que eu vou não, parar. Mas onde que eu vou pra mexer nele? No menu, ESC, opções, jogo. Ah, tá. Olha o comentário do Mikael. Quê? O comentário do Mikael. Merda! O anúncio fez eu perder o acidente. Ai. Não, do caminhão. É boa que dá pra voltar, pô. É, pô. Volta aí, Mikael. Habilidade de caminhão no mínimo. E isso, do reboque também, no zero. Tá. Agora você vê o que é um sabão na sua vida, viu? Tava no máximo. Você mandou colocar no zero. Ô, Dias, chega aí, Dias. Calma aí. Vem chegando. Vem devagar. Segura aí, TG.
Quer que eu pare o trânsito aqui? Não, você vai vir no acostamento também. Segura, segura, fica no acostamento aí. Pode vir, Dias, pode vir, Dias. Perdeu a CD. Pode vir, Dias, pode vir, Dias, pode vir, Dias. Pode vir, Dias. Pode vir, Dias, pode vir, Dias. Pode vir, Dias, pode vir, Dias. Calma, Dias, segura, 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 segura! Aí, você consegue dar uma resinha? Aí, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom. Ele não sabe de pouco, nem pra frente, nem pra trás, galera. Chega um pouquinho pra frente agora. Aí, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Começar a falar com antecedência, né? Pô, Vintage. Você é ruim, mano. Aí você não para. Nossa, mano. Eu ia parar o choque no chão, meu filho. Calma aí, TG. Calma aí, TG. Calma aí, TG. Essa placa é a Robert Gameplays 2024? Não, acho que é, eu acho que é RD Gameplay. Só que não tenho certeza, mas, mano. Mas por que tá 2024, sendo que não é esse ano ainda? Ah, mano. Precedência. Eu já, tipo, sabe? Certo. Entendeu? E aí, tirou as fotos aí, Miguel? Tô tirando aqui, Miguel. Pode ter só um pouquinho de paciência. É um álbum? Depois fica... Me manda as fotos. Nossa, agora começou a passar 500 carros aí, velho. Cadê? Chega um pouquinho pra frente, Dia. Tá bom, tá bom. Chega um pouquinho pra frente. Nossa, velho, esse monte de trânsito, a gente vai pegar isso aí tudo depois, né? Amigão, final de ano, né? Feriado. Vai falar se tá bom, hein? Pode ir, pode ir. Pode ir, pode ir. Chora, viola! Aí tá bom, TG. Espera o carro terminar. Tô vendo direito. O negócio é que eles não param. Aí aqui tá bom. Eu acho que não tem necessidade de ficar tirando tantas fotos senão, né? Não. Acho que não também. Depois o cara tirar 20 fotos, ele... Ué. Vambora, TG, vambora. Você ativou o trem aí? Te vê. Já vai na frente aí, Douglas. Vai na frente aí, ó. Galera, o TG vai mandar a quebra de asas, galera. Agora vocês vão ver o puro agora. O puro? Segura aí, agora carro. Ah, mano, passou um carro na minha frente aqui. Calma aí, TG. Eu vou jogar aqui na direita pra esse carro passar aqui. Vai lá, tem espaço aí. TG vai mandar quebrando a pura, diz ele, galera. Vai lá, joga pra mandar aviso, hein? Calma aí. Embala mesmo um pouquinho aí. Aí, tô na cola aqui, ó. Fecha um lado aí, Dias, que eu vou fechar o outro lado aqui. Pode ir, TG. Pode ir. E quem embala mais, não? Oh. Oxi! Oxi! Tá saltando a carga. Ai, galera. Calma. Tá subida agora, subida, calma. Ah, vamos embalar. Acho que é melhor a gente embalar, né? O quebrão, que eu embalar, já vai dar hora. Tô tentando, tô com o pé atolado aqui, mas não tá indo, não. Essa carroça sua não anda, não? Tá muito Dias, machucada. Tem melancia na traseira do seu caminhão, mano. Você viu? Uhum. Calma aí, TG. Calma aí. Oi! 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 Freia, rapaz, freia! Ah, bateu no carro de propósito, tá vendo? Oxi. Cadê o Dias? Poxa, eu bati e crashei. Aí, ó, tá vendo? Calma aí, TG. Não aí, desvira, não, TG. Eu nem sei como desvira, cara. Calma aí, vai ser no negócio. Deixa eu tirar uma foto aí, porque eu não tirei foto aqui ainda, não, entendeu? Aí ficou bom mesmo. Aí, ó. Foi bater no TG e crashou. Eu peguei o jeito de como descapota. Tinha que apertar pra um lado, só que eu fui pro outro. Eu tinha que virar o volante pra direita quando tava tombando. Ah, só que girei pro outro e ele caiu. O complicado é que, tipo, os carros. Tem muito carro passando, mas eu vou tirar essa foto aqui, galera. Não tirei foto até agora, mano. Tem só um... Só tem três carros agora. A galera gosta de tirar foto, TG. Fico falando isso aí, mas é... Com ele, entendeu? Esse com o sonho dele... Já que eu crashei, vocês finalizam o frete, que eu tenho que resolver um negócio com o meu cachorro aqui, beleza? Que isso, pé? O cara vai jantar com o cachorro dele. Vamos lá, Dogão. Não, ele tá vomitando aqui. Tem que limpar as coisas aqui. Não, beleza. Fechou? Por gosto de dar um salve aí, já voltei. Valeu.
também é uma tradição. Ah, é. Tchau pra rapaziada do chat aí, boa tarde pra todos, boas festas, feliz ano novo pra todos. Que Deus abençoe cada um de vocês aí, tamo junto. Amém. Beleza, beleza. Você falou o que, Riamar? Ah, vai quebrar o caminhão. Cadê TG? Tenta descapotar aí agora. Pode ir? Pode. Aí. Bora. Nossa, mas fica muito... muito melhor aquele negócio. Mas é, não precisa colocar tanto não, porque senão qualquer curvinha que você fazer, você vai capotar. Sério? Uhum. Vocês deixam quantos? O meu eu baixei quase nada, só um pouquinho. Porque qualquer curvinha mesmo. Ah lá, galera, puxa, ó. O Rogerinho já descapotou o caminhão do TG, ó. Mas meu tá em zero. Pois é, o dia só pra você colocar no zero. Tá vendo? Qualquer balançadinho que você der, o caminhão sobe, ó. Não, vou nem balançar mais. Balança não, pô. Acelera aí pra nós ir embora. Já vai dar 6 horas. Beleza. Ah, cada minuto é 30 fotos. Quantos? 15 km. Galera, eu tirei a primeira foto agora, galera. Vocês vêm falar que cada minuto é 30 fotos? Meu sonho é ser fotógrafo? Vocês estão de sacanagem, hein, galera? Vocês estão de sacanagem. Olha o caminhão como é que vem lá, ó. Nossa, mano, pior que dá vontade de fazer o quebrão, porque ele fica muito melhor. Rapaz, qualquer viradinha, se você fazer uma troca de faixa rápida aí, se o caminhão levanta. Olha aí, você... Eu tô percebendo. Pra mim ele tá levantando de um lado pro outro, de um lado pro outro. O Thanos que não viu, né? O Thanos que queria ver. Aí quebrou, mesmo, quebrou foi tudo. Rapaz, toda vez que chega nesse pedaço aqui, o caminhão para de andar. Eu não sei porque nessa pista aqui, ó. Subida, pô. O ônibus aqui, isso é subida? Acho que não. Ux. Ou talvez. Primeira foto, Rodrigo. Oxi. Nossa, Rede, tô devendo. Okay. Ali eu vou ter que jogar na direita, vamos ter que descer. Eu vou muito devagar. Ah, lá na frente lá, né? Uhum. Eu vou bem devagar. Que isso, rapaz. Pode acelerar, que não dá nada, não. Não. É de dar quebra de asa. Não, já lancei o quebrão hoje. Quase capotei. Ó, eu vou dando seta aqui, ó. RD, você gosta muito de ver seus amigos capotando? Não, pô. Detesto ver meus amigos capotando. Só que eles... Cuidado. Eles insistem em capotar. Vou bem devagar pra não capotar aqui. Cuidado. Ó, ó, ó. Cuidado, cuidado. Cuidado, vou frear bastante, tá? Beleza. É. Mesmo sem devagar aquela hora, ele deu uma levantadinha. Olha isso. Fez vibração. Aí não, Marcelo, aí não. É, mano. De jeito deitou pra descansar ali, galera. Tava cansado, galera. Tirar uma sonequinha. E você desativou o simulador de fadiga? Não. Nossa, verdade, o personagem tá com o maior sono aqui. É, deu sorte que ele não apagou de vez mesmo. Não. A caminha tá vermelhona. Só o RD que não deu o quebrão. Ó, pra você ver. Tem condição de ter isso. Foi o primeiro a mandar o quebrão. O que aconteceu com o Dias? Ele crashou. O TG capotou. Aí ele bateu no TG e crashou. Aí o cachorro dele tá passando mal lá. Aí ele foi sacrificar. Ó, ele foi cuidar do cachorro lá. Que isso? Vamos fazer uma oração aqui. RD vai capotar na próxima curva. Olha isso, mano. Olha a oração dos caras. Olha o TG lá, ó, balançando a polpa do caminhão, galera. Porque é da hora balançar. Igami Juquiá. Agora a gente precisa achar a empresa pra descarregar. E descansar. Não tem bota, não tem seta. Como é que é? Eu dei seta toda vez que a gente ia virar. Eu ligava o pisca-alerta, mas o reboque não tem seta. O meu dá seta. Oxi, o meu não tá dando seta, não. Oxi. Toda vez eu liguei o pisca-alerta e dei seta, em todos os lugares. Não foi dessa vez, viu, José Márcio? Calma aí. Nossa senhora, olha esse caminhão, como é que fez a curva aí. Nossa senhora, TG. O meio fio, ele é pras pessoas, beleza? Ah não, pô, que... caminhão, a roda do caminhão já foi um ano um dia. Memória muscular. Oxe, que você tá entrando aí? Ai! Não é que não? Não é não, olha o GPS. Oxe.
O GPS tá mandando entrar aqui? Não, que eu vi o negócio verde que eu... Confundi. Mas eu acho que a empresa que a gente tá indo... Ó, meu caminhão desligou. Nossa, lá na frente que entra. É ITCC também, né? Não, deixa eu ver. É, ah, tô dando seta, mas não vai. Não mostra. Deve tá quebrado o caminhão. Depois de uma hora a RD chega no destino, uai. Acidente do dia, acidente do TG. Fica difícil chegar no destino, né, mano? Sai da pra lançar o quebrão aqui? Dá nada. Essa carroça que ele chama de caminhão não anda. Respeita meu caminhão, rapaz. Nossa, essa curva aqui vai ser. Não foi meu caminhão que teve que ser guinchado e saiu da viagem, não. Foi um caminhão azulzinho aí. Nossa, lama. Lama? Aham. Nossa, mergulhou todo aqui. Ah, aqui, ó. Pô, que lava o caminhão, tá sujo. Aí, ó, chegamos na madeireira. Dos mesmos criadores de PlayStation 5 e Xbox na obra, agora melancia na madeireira. Ui! Não vi essa cancela aqui não, ia bater nela com tudo. Onde será que é pra colocar? Ali na frente ali, ó. Vou passar por trás ali, galera. Ghost Recon. Já tive curiosidade pra jogar aquele jogo. Ai, quase peguei a cancela na parte amarela. Você tá pedindo pra guardar aí? E aí, Luciano? Ali novo na esquerda, tô passando aqui pra fazer a curva. O meu é aqui já, bem no começo. No começo aí? Aham, por isso que eu pensei, falei pra você ir na frente. Eu tô fazendo. Nossa, mano. Tá apertado, hein? Foi. Oxi, aí, onde você tá aí? É aí que eu tenho que colocar. Nossa! Ué, não, sei lá. Quebrei o galho da árvore aqui, TG. Aqui, galera, foi a árvore que entrou na minha frente, entendeu? O vento. Vou vai sim, um negócio, o TR. Daqui a pouco vai sair vídeo lá no RDzinho. Aqui no RDzinho. Ah, mano, meu caminhão tá agarrando em todas as partes, cara. Isso é culpa do caminhão, não é minha não, entendeu? Vou deixar na metade a estabilidade do caminhão. Pode deixar mais pra cima, pô. Vou deixar 80, então. Rapaz, garrei aqui mesmo. E olha lá, nem tá encostando lá na quininha lá atrás, lá, ó. O jogo tá de sacanagem. O Juarez morreu dentro da cadeia. Ai, caminhão, solta aí, véi. Olha isso. Travou na árvore? Garrou na quininha lá do negócio lá, ó. Ele tá vindo bem devagarzinho. Olha isso. O problema é quem tá atrás do volante. Não é não, Marlon. O problema foi aquela mureta lá que chegou pro lado na hora que eu fui passar. Nossa, 3 dias depois o trem soltou. Rapaz, tem Thiago na live, viu? Thiago. Cheio de Thiago. Galera, lembrando que o canal TG tá aí na descrição, beleza? Canal do TG Gameplay. Quem não conhece o TG Gameplay, ele é o TG, é o quê? Gameplay. Vai ter vídeo hoje ainda ou não? Vai, mano, 7h30 vai sair vídeo. Tem pessoa que me chama de Biel, você acredita? Ah, amigo. TG, vamos parar por aqui, mano. Eu tô cansado, eu creio que você também tá cansado. Dormiu 6 horas e acordou 7 horas, entendeu? É complicado. Tá doido. Mas é isso, manda um salve pra galera aí, ó. Valeu, galera da live, obrigado por comparecer hoje. Bom final de ano pra vocês aí, bom ano novo. É isso, galera. Bebam. Amanhã é sábado, galera. Seu animal joga um GTAzinho online, vamos ver. Sábado. Entendeu? Mas é isso, valeu todo mundo que compareceu aí na live, interagiu de boa, respeitando todo mundo, beleza? E é isso, valeu todo mundo também que se tornou membro, valeu TJ, valeu o Thanos que mandou o membro de presente aí pra galera. Tamo junto, é nóis, galera.
Muito obrigado, manos. Todo mundo que assistiu até aqui. 7h30 tem vídeo de The Last of Us aí no canal. E vamos que vamos, beleza? Lembrando que o canal TG tá aí na descrição, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Fiquem todos com Deus e até a próxima live. Falou, valeu, é nóis.